Yeah.
Sem áudio fica difícil, né? Com o microfone travado no mudo. Mas bom dia a todos aí. Criptolovers, criptoentusiastas, buceteiros, mineradores, bom dia pra todos. Tamo aí, galera. Bom dia Digital Art, obrigado pelo follow. Fabillions já chamando a Kim logo cedo, né? Tô vendo aqui, Alexei chegou cedo, Túlio RN, Welber, bom dia, Thales Andrade, Thiago SABR, Thiago BTT, tem mais M Gouveia, tá por aí logo cedo, Coach Bêbado, com R$500 fiz mais de 5K, bom dia, cara, então tu tá mal, porque os caras lá fizeram mais de 9K em menos de uma hora. Olha lá, é isso aí, né? É isso aí. Eu tive que banir gente no Twitter lá que veio defender e falar, o Ike Option funciona, não sei o quê. Isso aí é porque é possível, eu dobro os ganhos, dá pra dobrar os ganhos todos os dias. Eu bani, não vale nem a pena discutir, né? Vale nem a pena discutir. É dose, cara. Bom dia, doutor Balotin. Bom dia, quem mais tá por aí? Chegando já. Galera que tá chegando, que bom dia, meu caro. Então, galera que tá chegando aí, vai se juntando aí no auditório do Bloco Verso, já pega sua jarra de café, que é cedo, tô ligado que é cedo, né? Jarra de café faz todo sentido nesse momento. Thales Andrade, bom dia, meu caro. Obrigado pelos 6 meses, viu? Obrigado pelos 6 meses. Jarra de café, quem tá precisando sou eu, cara. Me deram um balão numa reunião. Por causa disso, eu tô desde as 6 de pé. E ontem dormi tarde como, né, as regular, as usual. Eu transformei R$1 em R$1 milhão na Ike. Na Ike, em quanto tempo? Em 4 horas, né? Cara, se não for em 4 horas, tu não é bom o bastante. Duas horas já é jogo. Porque, né, porra, pelo amor, né? Então, galera, ó, estamos no nosso episódio 208, neste 5 de abril de 2022, né? E lembrando a todos, quem não passou ali na página do sorteio e pegou seu ticket, tá vacilando. O sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition vai acontecer no dia 14, pré-Páscoa. É, então, passa lá na página do sorteio. Pega o seu ticket lá, é de grátis para quem é inscrito no canal, aí você usa bloquitos para pegar mais tickets, caso você queira tickets extras. Tem uma boa notícia, a dona DHL mandou uma mensagem agora há pouco, cara, eu tava muito querendo ir lá buscar. Mas eu vou cobrir aqui o... Dá pra cobrir? Não vou conseguir mostrar, então. Mas, bom, chegou. É que tá aqui o código pra retirar lá na maquineta, tá ligado? Aí tem um número aqui. Sei que vocês estão longe, mas a internet é rápida, né? Então, tô vendendo o curso de como transformar R$1 milhão em R$1 e esquece e arrasta pra cima. É agora, né? E tem o WhatsApp pago também, não é? O Telegram pago pra entrar no grupo, pra saber como ficar milionário, tem que pagar também. Então, ó, já a DHL entregou lá na caixa de correio lá, né? Tá entregue lá, eu tenho que passar lá e pegar as Ledger, então elas teoricamente chegaram, estão lá, já tá entregue, só tenho que conseguir passar e pegá-las. Então, tá aí, ó, vocês estão vendo aqui, ó, ó a Ledger girando, ó, aliás, aqui, ó, pronto, ó a Ledger girando aí, tá? Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Série especial que acompanha NFTs com apenas 10 mil unidades dessa série especial. Já separa a minha. É, do sorteio, né? São separadas do sorteio. Tem que se inscrever aí no sorteio e participar do sorteio aí pra poder ganhar. Sabe como funciona a regra do jogo, né?
Bom dia, galera que tá chegando. Aí, ó, a SEC já tá por aí logo cedo. Vamos falar da SEC. Vamos, tem assunto da SEC. Todo dia tem assunto da SEC, né? A SEC consegue virar estrela aqui do Morning Crypto. Todo dia aparece. Todo dia tem novidade. É inacreditável. Então, ontem... Beleza, ó. Tá avisado já. Pega lá. Logo mais eu vou abrir aqui. Eu preciso... vou abrir aqui, ó, pro próximo sorteio. Tá? Então... já chegamos no 350, o sorteio já está aberto. Quero a LED aberto. Que gira. Ela gira no vídeo, né? A não ser que você pegue ela no, pelo cabinho assim e fica girando assim. Vou fazer também. Só se fizer assim. Ó, fica parecido. Né? Vou fazer pro outro lado agora, ó. Né? Então tá aí. Pois é, essa Ledger, eu descobri que a Nano S Plus voltou na lojinha da Ledger, só que não é mais a Genesis Edition, né? Então tem lá já disponível a Ledger de novo, não é mais a Genesis Edition, mas tem Ledger Nano S Plus para vender na lojinha da Ledger. Eles anunciaram na Bitcoin 2022 e ela voltou para a loja. Não é a Genesis Edition, mas a Ledger Nano S moral tá lá. Ah, então quem quiser pegar... Quem quiser se adiantar e comprar, é aí que comprar, tá guardados 1 milhão de Bitcoin, Ed? 1 milhão de Bitcoin, quem me dera, cara. Quem me dera. Bom, por falar em 1 milhão de Bitcoins, ontem eu estive lá no evento no NFT Tallinn. Eu não sei se vocês conseguiram acompanhar, a Miriam fez uma transmissão moral lá pelo celular dela no Instagram. Né? Tá no Insta da Miriam, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui pra passar pra vocês. Instagram.com Cadê? Vamos ver. Ah, tá lá. Vou pôr o link aqui pra vocês, ó. Tô pondo o link no chat. Aí já põe na tela. Pronto, ó. Então, quem quiser assistir, tá aí. Não tá bom a gravação, porque, cara, não tinha como. Era... internet do evento lá, realmente impossível. A internet do evento horrível. Sem condições abrir a live, sem condições fazer uma coisa decente. E pelo celular tá toda desse jeito aí. Dá pra escutar, mas a imagem não dá, não tá legal. Ela foi gravada, assim que houverem imagens, assim que me derem imagens, aí eu disponibilizo as imagens e compartilho. O painel que eu participei, eu fui... Bom, putz, cara, pra variar, deu tudo errado, né? Bom dia, Tuco. Fez jus internet de evento, cara, total. O que aconteceu? Faltava quase uma hora pra ir pro palco principal. E chegou o coordenador do evento pra mim e falou: cara, a gente tá com um probleminha. Tava eu e a Miriam lá, aguardando, né, revisando as coisas e tal, aguardando só a hora de subir. Aí o cara veio e falou: ah, então a gente tá com um probleminha. Tá bom, qual que é o probleminha que você tem, né? Vamos conversar. Então, a Irina, lá da Polkadot, ela não respondeu mensagem. Aliás, ela respondeu a mensagem dizendo que ela não estaria aqui no evento e que ela entraria online. Eu falei: ok, tá bom. Mas então, tô tentando falar com ela desde ontem e ela não responde. Então pode ser que ela não apareça. Falei: tá. Então ela respondeu falando que entraria online, mas não respondeu mais, então pode dar ruim. Beleza, ok. Então tem mais. O Peter, lá da Slush, o cara não... ninguém consegue falar com ele. Peter não responde. Eu falei: ok. Ele falou: a gente não sabe se ele tá aqui. Ele não... a gente não sabe. A gente não tem contato com o cara. Eu falei: tá. Então, vamos lá. Era eu e mais 3 pessoas no painel. Uma eu já tinha encontrado no evento, né? O Johannes estava por lá.
A Irina não estaria por vídeo, mas não estava mais respondendo. E o Peter não respondeu. Então já estava descartando o Peter. Falei, beleza. Dá duas pessoas, ela entra por vídeo, Johannes e tal, a gente bate um papo, ok. Eu cubro o papel de comunidade, o que for do Peter que não vai estar, né? Beleza. Daqui a pouco volta o Sander. Então, a Irina entrou em contato. Eu falei, maravilha, que legal que a Irina entrou em contato. Então, mas parece que ela tá com um problema de saúde e ela não vai poder participar. Você não conhece ninguém pra participar do painel? Aí já era menos de uma hora pra subir no palco, né? Menos de uma hora pra subir no palco. Eu falei, putz, tá fácil, né? Tá easy, então. Tranquilo. Ele, tem outra coisa também. Eu queria que você fizesse a apresentação inicial. Fizesse a abertura do painel, porque era a Irina que ia fazer. Tá? No cronograma, a Irina ia fazer uma apresentação. E a apresentação inicial e depois o painel. E nada de Irina. E aí, cara, eu vou te contar. Então, aí toca eu correndo. Beleza. Aí o que aconteceu? O painel do E-Residency. Vocês lembram que eu tinha falado que o E-Residence tinha me convidado para participar de um painel com eles, lá, sobre identidade digital, levando questões sobre a identidade digital. Aí, eu descobri que ia ter um overlap no horário. Eu teria uma janela de 15 minutos no painel do E-Residence, falando sobre identidade digital, e para correr pro meu painel. A partir dali, ia estar com overlap dos horários, de acordo com o programa. Aí eu peguei e desci pra falar com o pessoal do E-Residency. E, cara, aí foi a parte mais insana. Não, nem, a parte insana nem foi saber que meu painel não tinha mais ninguém, praticamente, que, né, tá tudo tranquilo. Fui falar com o E-Residency e, assim, eu não conhecia ninguém daquela galera do E-Residency. Na hora que eu desci pra falar com o pessoal do E-Residency, o pessoal já começava a me chamar pelo nome e... Como se fosse todo mundo chegado meu, cara. Eu não sabia nem... Eu não conhecia ninguém que tava lá do E-Residency. A galera toda sabia de mim. Mas beleza. Eu falei, ó, galera, vai ter um overlap aqui de horário. Eu não vou poder participar do painel. Sinto muito. Porque é 15 minutos. Eu tô com um problema, assim. Tenho que resolver o que o problema é. Eu preciso achar gente pro meu painel. Preciso preparar a minha apresentação pra abertura do painel. Né? O tempo correndo. Aí o pessoal do E-Residency... Não, Edilson. De forma alguma, você tem que ficar com a gente aqui no comecinho, a gente já solta o microfone na tua mão logo no início do painel e você fala rapidinho, depois você vai pro seu painel. Eu falei, mas são 15 minutos, o meu painel começa tal hora, eu tenho que estar lá, beleza. Não, mas volta aqui, chega um minutinho antes, a gente já te prepara, você senta na primeira fila aqui, a gente apresenta e solta o microfone, beleza. Falei, tá, o tempo é limitado, eu vou falar e vou sair. Tá bom, mas promete que você vem. Prometo que eu venho. Beleza. Saí correndo no evento, achei dois caras, né, que eu tinha uma reunião marcada com eles, com um deles, inclusive. Os caras estão mais ou menos no segmento de games, eles trabalham com infraestrutura de NFTs e... Estão nessa área de Web3, né? São gamers, manjam de X-Infinity, manjam de metaverso. Os caras estão no mundo de Web3, assim, pra valer. Estão super imersos, né? Aí eu fui lá e falei, cara, seguinte, eu preciso de uma ajuda. Eu preciso de uma ajuda pra valer. Daqui a pouco tem o meu painel. Eu tive duas desistências. E eu não, né? O evento. Eu não, porque eu só ia moderar o painel. E, cara, vocês podem me ajudar? Estopa participar do painel comigo? Beleza. Achei dois gatos pingados pra participar do painel comigo. Falei, beleza, fechou. Vai dar tempo. Tranquilo. Maravilha. Na hora, faltavam... Mano, aí que o bicho pegou. Deu 15 minutos pra minha palestra. Eu estava lá embaixo. Ah, eu estava descendo... Pra palestra pra pegar o início da palestra lá do E-Residency. Nisso, o pessoal do evento me pegou e falou, onde você tá indo? Eu falei, não, eu vou participar do painel aqui rapidinho e já subo. Não,
Você tem que estar pelo menos uns 5 minutos de antecedência pra gente poder te colocar microfone. É microfone daqueles, microfone Ana Maria Braga, tá ligado? Tem que colocar o microfone, tem que testar o áudio, tem que subir. Eu falei, mas o teu painel é rapidinho aqui. Você tem que estar 5 minutos lá com a gente. Eu falei, putz, tá bom. Desci correndo, falei, galera, eu tenho que estar lá com 5 minutos de antecedência, não tem opção. Aí o Wes disse, não, a gente vai ser rapidinho aqui, a gente vai deixar o microfone na tua mão, você senta na primeira fila, já senta aqui, fica que a gente vai apresentar. Então, atrasou 5 minutos. Olha só, aí atrasou 5 minutos. Normalmente não atrasa, tá? Eu vou te falar que os caras são ultra rígidos no horário. Tava eu sentado, o Residency apresentou o painel, me apresentou, atrasou 5 minutos, deixou o microfone na mão do moderador. O moderador desandou a falar e não parava mais de falar. Falou 5 minutos e deu o microfone pro cara do lado. Aí eu levantei, falei pra menina do Residency, eu falei, você me desculpa, meu painel está começando. A pessoa da organização fez eu prometer que eu ia estar 5 minutos antes. Eu tenho que subir agora. Não posso mais ficar. Ela, não, mas... Essa... Eu falei, não tem como. Ela, não, tudo bem, entendo e tal. A hora que eu saí da sala porque eram dois palcos, né? A hora que eu saí desse palco, a menina da organização já estava à minha caça. Eu encontrei ela estava me procurando. Ela, vem pra... Eu falei, eu sei, tô indo e tal. Aí fui lá, coloquei o microfone e tudo. Entrei pro meu painel, conclusão. Conclusão. A abertura foi no improviso. Contei um pouco da história. Falei, putz, cara, contei a história como que... da onde que eu comecei a brincar com NFTs, plataforma, mercado Pokémon. Vocês já estão cansados de ouvir essa história, né? Cara, eu tava tão nervoso. Eu não sabia eu não tinha visto os caras que eu tinha chamado. Eu não sabia se eles iam estar lá no horário também. Porque os caras tinham concordado... E eu falei, beleza, e fui resolver as outras coisas, né? Mas os caras estavam lá, tal, tava super tenso. Porque eu subi no palco, eles não tinham chegado ainda. Eu tava super tenso, eu tava ultra tenso, ultra. Ah, não lembrei de falar que o ano passado eu ganhei um leão em Cannes. Não lembrei de falar, puta, uma porrada de coisa. Não falei do streaming, não falei da DAO, não falei de porcaria nenhuma. Não deu nem o tempo. Aí eu tava... olhando pro relógio, caçando os caras no fundo, lá do auditório. Aí a hora que deu, faltava 3 minutos no contador, aí eu já encerrei e tal, e comecei o painel. E aí foi, cara. Foi bizarro. Bizarro. Mas deu tudo certo. No final das contas, deu tudo certo. Consegui manter um nível no bate-papo lá do painel. A galera curtiu bastante. Depois teve o segundo painel lá embaixo. O segundo painel foi uma discussão mais aprofundada sobre o metaverso, gaming, games tradicionais, game na Web3, on-chain games, né? E aí a gente bateu um bate-papo mais aprofundado com a galera que veio com as perguntas mais casca, né? Tipo, pô, por que token é tão caro? Por que só entra essa galera aí das drogas, prostituição e fraude? Que porra é essa que tá acontecendo e tal? Aí lá embaixo no Deep Dive aí deu pra bater um papo mais aberto com a galera lá. Mas, mano, eu vou te dizer. Falou que é de Ozan Shibento More? Cara, eu vou te dizer que a primeira oportunidade que eu tive pra meter o pau nesse tipo de shitcoin, eu fiz. Eu fiz. E ainda terminei a palestra deixando claro para todo mundo, exchange não é carteira, sem suas chaves não são suas cripto, né? Foge desses esquemas onde, cara, o smart contract não é verificável, paper é uma droga. Foge desses esquemas, porque é tudo para você perder dinheiro e seja feliz, né? E aí, no final do dia, deu tudo certo. Depois dessa desgraceira de evento, cara, que, mano, que, meu Deus do céu. Ah, e ainda, acabei de ver a mensagem, ainda tem aqui aprendiz de Maimaeda, ganhei um par de meias da hora.
Então, um par de meias com bananas. Da hora o par de meia. E perdi. Assim como o Takushi perdeu o moletom. Nem isso. Nem pra sair com o meu presente lá de palestrante, eu saí. Aí a Mai Maeda fica dando exemplo. Olha o que me acontece aqui. Ganhei e perdi imediatamente. Mas foi imediatamente. A hora que eu peguei o negócio, falei, nossa, que da hora, ganhei um par de meia colorida, da hora. Eu falei, a meia é minha. Pô, mano. Assim. Ô, Mai Maeda. Porra, mano. Olha as coisas que você fica fazendo aí. Tomei também. Tomei. Takushi, tamo junto. Tamo junto, Takushi. Passei pela mesma. Mas foi na mesma hora, cara. Foi na mesma hora. Não deu nem tempo de respirar, sabe? De ter aquela esperança. Saca? Você fala, caraca. Sabe quando bate aquela coisa, você fala, nossa, que legal. E já era. Já foi. No mesmo momento. Né? Mas ok. Vida que segue, né? Vida que segue. Porra, que sacanagem. Tamo junto, Takushi. Eu sei o que você passou, cara. Então, problemas só mudam de endereço, né? É brincadeira. É brincadeira. Bom, vamos lá pro Paga Marreco. Que o Paga Marreco é baseado em treta, né? O Paga Marreco é bom, é baseado em treta. Então, bom, recados já estão dados. Sorteio da Ledger dia 14 para inscritos no canal. Se você não é inscrito, ainda está em tempo. Faça sua inscrição gratuitamente com seu Amazon Prime, que te dá acesso aí na Amazon a milhões de livros, filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, promoções, descontos e toda essa tralha que a Amazon te dá. E ainda permite que você se inscreva aqui no canal para que você possa concorrer aos prêmios, aos sorteios exclusivos para inscritos que a gente faz aqui. Se não quiser fazer pela Amazon, R$7,90, Amazon Prime, ajuda a fidelizar aqui o nosso programa e vambora. Tá? Vamos lá, Paga Marreco. No Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação da Waves, se ela estaria positiva ou negativa, né? 3.418 bloquitos foram usados de 16 participantes. Obrigado, André Julião. Tamo junto, cara. Obrigado pelos 11 meses. Valeu. Washington TW, obrigado pelo follow também, viu? 44% apostou que estaria positivo. 56% apostou que estaria negativo. Então vamos descobrir pra já em que pé que ficou essa Waves de... E antes de ontem pra hoje, que rufa os tambores. Nossa, mano. 5,23%. Tá tranquila, né, a Waves? Não deu ruim pra Waves, não, né? 5,23%, que pelo jeito a galera não ficou feliz com o lance lá de bloquear o short, né? Aquela história da galera... a galera fica vendendo? Não vamos deixar shortar, não. Muda, proponho mudar aí pra não deixar a galera shortar. A galera ficou mais pá ainda e começaram a shortar, foi é tudo, né? Então, olha lá, a Waves... Nossa, mano, derreteu 5,23%. Então, quem apostou em negativo, deu bem. Quem apostou em positivo aí, sinto muito lhe informar. Mas se deu mal. Então, cara, Paga Marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago, tá? Tá pago. Então, negativo levou. Quem apostou em negativo aí, tá farmando mais bloquitos. Justamente para poder usar aí no sorteio, né? Para poder pegar mais tickets para o sorteio da Ledger Nano S, que acontecerá no dia 14 de abril, quinta-feira da semana que vem, tá? Então estejam preparados para o sorteio, não deixem de pegar os tickets. Inclusive eu posso até mostrar aqui, ó, para quem tá vacilando. Temos 39 participantes. Lembrem-se. Bom dia, Balducas.
Lembrem-se que para desbloquear o sorteio, foram 350 inscrições. Das 350 inscrições, temos no sorteio quase 40 pessoas. Nem 40 pessoas pegaram o ticket ainda. Se o sorteio fosse agora, a galera ia ficar pá, né? A galera ia ficar pá. Então, assim, não vacile, não deixe para a última hora, né? Alguém sabe a diferença da Ledger dando S para S Plus? Balducas, é mais fácil falar assim. A Ledger Nano S Plus é igual a memória, storage, tudo. E é igual a Nano X, só não tem o Bluetooth para você conectar no celular. No Ledger Live do celular. Tá? Então ela é igual a Nano X, tem o Bluetooth. Agora, comparando com a Nano S. Cara, a Nano S deixa você ter, sei lá, 5 apps. 5 moedas ao mesmo tempo. Dependendo da moeda ainda, né? Tem umas que ocupam mais espaço. Ela deixa 100. A tela é maior. Os botões têm um novo design. A tela é maior para você poder ler mais informações antes de assinar, né? Então, assim, é tudo de bom. É tudo de bom. É, a Nano S Plus, é bem, bem acima aí da Nano S tradicional, tá? Então, ó, de 350 para 500, né? Então, ó lá, aqui a gente vai sortear. E não é uma Ledger Nano S Plus padrão, né? Não é uma Ledger Nano S Plus padrão. É a Genesis Edition, é uma edição limitada de 10 mil... E ainda acompanha a NFT. É uma edição colecionável, né? Que eu consegui algumas pra gente pra poder sortear aqui. É só digitar sorteio, exclamação sorteio, SEC. O bot voador vai te mandar um link. Você entra nesse link e aí pega o seu ticket. Ah, é. Só que pra participar tem que ser inscrito no canal, tá? Então, somente os inscritos no canal conseguem pegar ticket. Porque essa fortalecida, aliás, esse sorteio é para os inscritos no canal. Aí você pode usar seu Amazon Prime, pode se inscrever aí aos R$7,90, pô, tá 500 pila. De repente, R$7,90 para ter uma chance aí de participar do sorteio pode valer a pena, né? Ah, não é só a Nano S Plus padrão, é a Nano S Plus Genesis Edition sorteada pelo Morning Crypto. O final da sua frase, Balotin, eu só não vou fazer esse reforço negativo aí pro mercado que já viu, né? Mas, quem sabe, boa sorte pra todos, boa sorte pra todos, tá? Então, basta ser inscrito no canal. R$7,90 aí se não tiver Amazon Prime. Estou sendo taxado. DNUNCIA. Tá sim. Eu assumo. Tá sendo taxado, assim, na live ao vivo. Na live ao vivo é redundante, né? Mas tá sendo sim, Dr. Balotin. E eu nem tenho vergonha de falar. Né? Pois é. Lançaram a Nano S Plus padrão. Lançaram. Puseram na loja Bislau lá por causa Kregues, da Bitcoin 2022. Nossa, mano. Vou começar a taxar o Fábio Oliva. Esse Titi. Eu vou pôr o bot pra taxar isso aí, cara. Continuar essa bagunça. Eu vou taxar. Tô brincando, não. Vou taxar mesmo. Vou pôr o bot pra parar essa zona aí. Que eu não sei lá que tá quebrando o bot aí. Sabe, de bug em bug a gente estraga tudo, né? Vai saber. Então, beleza. Tá pago. Paga Marreco já foi. Sorteio de Satoshis de hoje. Basta escrever Satoshitos no chat, Satoshitos, e você vai concorrer ao sorteio de Bitcoin de hoje, já vai pagar um cafezinho, já aí, né? Esse Bitcoin que fica pra cima, pra baixo, vamos conversar? Olá, olá, Dr. Balotin, olá, olá, já encontrou alguém pra bater um papo aí, ó, Dr. Balotin, encontrou alguém pra bater um papo aí, ó. Ó, Fabinho, trocou um sub aí pro SEC DRL.
Olá, Sec. Bolívar de ter dinheiro súbito se quebrou. Obrigado, Fábio. Tem vem 410. Agradece o Fábio aí, Sec. Agradece o Fábio aí, ele te tornou membro do bloco. E agora você pode entrar e pegar seu ticket gratuito para participar do sorteio, tá? Tickets extras são 500 bloquitos. Bloquito este que você minera assistindo o programa ao vivo. E agora, sendo inscrito no canal, você minera bloquitos mais rapidamente. Então agradece o Fábio aí, Sec, e pode pegar seu ticket lá pro sorteio, tá? Então, galera, não deixem, quem tá assistindo, não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio. Não vacile. A galera vacila. Não vacile, tá? Foram 300, ó, estamos aí com 353. Então são potenciais 353 pessoas diferentes que assistem esta live que podem participar do sorteio da Ledger. Só tem 40. Sorte de quem tá participando, né? Menos gente, mais chance. Então, né? E aí? Não vacilem. Não, depois vem chorar. Mas eu não ganho nada na live. É, não ganha mais. É, participa, né, do sorteio. Aí, ó o vacilo, ó o vacilo. Então vamos lá falar da pauta de hoje. A gente vai falar aí de senadores americanos. É uma notícia interessante aí do governo americano, viu? Uma notícia interessante aí, não é ruim não. Vamos falar de SEC. Aí, os caras estão querendo taxar as stablecoins. Vamos falar sobre isso. SEC, governo, né? É mais governo do que SEC. Vamos falar de Bitcoin 2022, coisas que estão acontecendo por lá. É, vamos falar de... Cadê? Vamos falar da Crypto Market Integrity Coalition. Sei lá o que isso pode significar, mas é isso aí. Vamos falar de... Da Nações Unidas. Vamos falar, nossa, de Facebook. Vamos falar de Axie Infinity. Vamos falar de mineração de Bitcoin, vamos falar Terra, vamos falar... Dá uma informação interessante da Terra, viu? Informação interessante aí pra ajudar a gente a monitorar. Vamos falar de novos padrões que vão surgir no Ethereum muito em breve. Vamos falar da Ledger, esse lançamento da Ledger, da Nano S, que agora teve o lançamento oficial da Ledger Nano S Plus. Vamos falar de treta da Waves, vamos falar de Solana e OpenSea, e vamos falar de Tom Brady e ESPN. Né? Obrigado pelos beats, M. Gouveia. Valeu, tamo junto. Obrigadão pela força. Então, vamos lá. Cadê minha pauta aqui? Cadê minha pauta? Pera aí, antes de entrar na pauta, o M. Gouveia mandou uma mensagem ali. Ele já perguntou, você acredita que o Ape Bored... Os Bored Apes podem virar uma marca mundial que nem Nike, entre outras. Esses dias um Bored Ape foi vendido por 100 ETH, só isso? Não, na verdade estão sendo vendidos até por mais, né? Já é uma marca de bilhões, né? Já é uma marca de bilhões. E eles compraram inclusive os CryptoPunks e tal, então o Bored Apes já é uma marca. E eles dizem aí que vão usar o dinheiro que eles ganham com isso para expandir aí para metaverso. A gente acompanhou aqui lançamento de games metaversos, tem parceria com diversas marcas já. Então, assim, acho que marca já é. Os caras acertaram, fizeram um clube de gente rica, né? Fizeram um clube super exclusivo, para as pessoas super ricas se sentirem super ricas. E nesse mercado gira muito dinheiro. Gira muito dinheiro, né? Não é um mercado para qualquer um. Então, quem é pobre... Tem Mutant Ape, né? O pobre, o classe média, tem Mutant Ape. Então, os caras falam assim, eu tenho Mutant Ape, ô, mano, pode ter certeza que é um wannabe, né? Wannabe, gostaria de ter um Bored. Aí não dá pra comprar o Bored, compra a segunda classe, né? Aí compra um Mutant Ape, né? Classe média, né? Aí é classe média, né? Cripto. É moral. Aí quando o cara pega e coloca no perfil ainda que, eu sou dono de um Mutant Ape, aí você fala, putz, cara, que triste tua jornada. Não é querendo fazer bullying com as pessoas, não tô dando nome, né? Mas assim,
É tenso, porque o que acontece? Vocês já sabem da minha história, eu trabalhei no mercado de casas noturnas, bares e restaurantes durante muito tempo. Durante muito tempo, quase 10 anos, né? E consegui, junto com meu irmão, montar uma empresa de sucesso. Tem hoje representação no México, representação não, tem software, tem balada rodando no México, em Angola, tudo com software lá que a gente criou lá nisso, nos anos 2000. Eu tive meu exit na empresa em 2013. Então, eu circulei nas inaugurações das maiores redes de casas noturnas internacionais que foram pro Brasil, no Brasil inteiro. Isso aí, você pode falar desde Pink Elephant a qualquer, cara, qualquer grande rede de casa noturna, balada, daquela que pra você colocar o pé seco na balada era tipo, cara, 300, 500 pila pra entrar, né? Inaugurei a Privilege, uma ilha em Angra dos Reis, era uma ilha. É uma ilha, os caras chegavam de helicóptero e iate na balada, pra você ter ideia, né? Pra entrar seco na balada, era dois pó e meio, isso, pô, há anos atrás, né? Então, pra vocês terem ideia, no meio, os caras, puta, essa história é foda, desculpa o termo aí. Os caras, quem tinha, era uma, vocês devem lembrar, lá por volta de 2010, antes de 2010... Cara, quem tinha A3 era considerado o bambambam, né? Então, tipo, os meus brothers, quando eles queriam pagar de gatinho, compravam um golfe nessa época, né? Então tinha lá, era Gol Bolinha, golfe quando o cara era... Já dava aquela despontada no meio da galera, era o playba da galera da Zona Sul tinha golfe, né? Tinha golfe. Quando você ia pras baladas mais tchananã, a galera chegava de A3. A3. Nas baladas... Ed, veja o TED. Sugestão de algo que você não fez na vida. Veja o chat, sugestão de algo que você não fez na vida. Já leio, já. Aí, já vejo, que eu não vou conseguir achar agora. Aí, os caras, os donos das baladas e tal, eles tiravam o sarro de quem tinha A3. Porque o cara que tinha um A3 era o wannabe que queria ter um TT, alguma coisa assim, né? Os caras tiravam sarro entre eles. Saca? E pra você ter ideia, eu inaugurei uma balada chamada Lotus, que foi de Nova York pra São Paulo. Isso foi em 2005. Foi lá no prédio do World Trade Center, ali na Marginal Pinheiros, em São Paulo, né? Era a balada da Lotus lá, de Nova York. Todos os dias de abertura da casa, todos os dias de abertura da casa, um dos donos, ele colocava uma Maserati diferente na porta. Só pra galera passar e ficar pagando pau. Então ele subia em cima ali, da entrada, e deixava uma Maserati parada lá. Todo dia uma Maserati de cor diferente. Só pra ficar na porta, pra chamar a atenção. Era nessa pegada, né? Então, eu digo infelicidade, eu pude conviver e ver quão podre é esse meio. É muito podre, né? Os caras pegar, quer falar que tá gastando dinheiro, o cara pega uma champa, pega uma cristal, custava dentro de qualquer balada, vai na Pink Elephant, custava tipo 3K uma cristal. Só pra jogar de cima do camarote na galera lá de baixo e ficar falando, esse é o mais perto que você chega dessa champa. Saca? Nessa pegada. O cara pegar a champa e jogar de lá de cima na galera lá embaixo. Pra falar que a galera vai chegar perto de uma cristal assim, quem tá na pista. Né? Os cara, É nessa pegada. Então, cara, eu vi muito disso. E eu já vejo... E eu já estou vendo no meio dos apes, eu já estou vendo no meio dos apes que quem tem Mutant Ape é o cara que é o wannabe que não teve a capacidade de comprar um Bored Ape, mas quer pagar de gatinho. Eu tô vendo exatamente a mesma coisa que eu vi na época dos Audis
o cara que comprava um A3 e a galera ficava zoando a galera que tinha um A3. Sério, estou vendo isso acontecer aí no mundo dos apes, né? Deixa eu ver qual é a história, agora que eu concluí, senta que lá vem história, né? Cadê? Que mensagem aí que a... Foi a Kim que mandou? Ele ainda não vestiu o chip e fez dancinha de quadril molejo. Esse vestido de Shiba... Não deve estar falando de mim, porque isso não aconteceria de maneira alguma. A Isna ficou chateada. A Isnalia tem um Mutant Ape? Eu vou zoar ela. Eu não tenho, sou pobre, não tenho. Eu posso zoar, tô de baixo, né? Tô de baixo, não tem essa, não. Sugestão de algo que você não fez na vida. Ah, vestir de chibi e dancinha. Não tem chance disso acontecer. Ah, agora eu entendi. Nossa, Kim, agora que eu entendi. É o Balotinho perguntando. Ah, mano, agora eu entendi qual que é. É, mas tem coisas que existe um limite. Existe uma linha. E ela não será ultrapassada. Tá? A Snail é um amor de pessoa. Ela é gente boa demais. Não, eu não tô falando que... Não, pelo amor de Deus. Eu não tô falando que a Snail pensa assim. Né? A Snail é muito, muito diferente. Mas existem pessoas que pensam. Tô só reproduzindo aqui o que o mercado... Que o mercado apronta, né? Os caras separam, eles segregam. Eles não aceitam. É por isso que os Mutant Apes existem, tá? Caiu Vicentinho, tem um Mutant, né? Não acompanha muitos Apes e Mutantes. Sei lá quem tem, cara. Mas tem um monte de influencer aí que tem Mutant Ape e coloca no perfil. Bom dia, Bloco. Aí eu já zoou, né? Eu não tenho, né? Ele criou as versões dos Mutant Apes que comprou. Ah, é, porque aí pode... O Bored Apes, em matéria de copyright, eles te entregam o copyright do negócio, eles te licenciam tanto o Bored quanto o Mutant Ape. Você pode fazer o que quiser com o seu. Então, se você comprou, cara, você pode fazer obra derivada, você pode comercializar, você pode fazer outdoor, você pode pôr propaganda na televisão, você pode fazer... pôr na TV. É seu, cara. É? Não, a Snail é um amor. A Snail é um amor de pessoa, pelo amor de Deus. Pelo amor de pessoa. A Snail vai bater na sua cara com o Mutant Ape, eu tenho certeza, Nak. Ela é desse tipo. Conheço bem a peça. Ela tá milionária com os entes dela. Ed. Ela tá aqui. Essas mil coisas têm valores? Quero detalhes. Ah, a Snail não tá, ela não assiste o programa. Não assiste. A Snail foi uma das pessoas que casou na Original Mai, né? Fez sua união estável pela Original Mai aí. Casou, inclusive, a esposa dela tava em Portugal, ela tava no Brasil. Agora acho que a Isna tá no Brasil. Bom, tá no Brasil ainda, né? Ela foi lá no encontro, a Isna tá no Brasil. E ela casou usando a Original Mai para poder fazer aí o seu certificado de união estável, né? Seu contrato de união estável com a esposa. Depois, quando ela se mudou para Portugal, elas foram lá e transformaram essa união estável em casamento real lá na consulado BR. Nossa, eu amo a Snail de paixão. Vai dar para zoar do Mutant Ape dela lá de... Né? Pizza do Bloco, já deu fome. Pois é, cara. Olha lá, o Cadu, tem a faca de ouro do primeiro torneio do Bloco. Tem muito valor pra mim, emocional, né? É, Cadu, pois é. É, você tem valor mesmo, você foi de boas, né? Foi merecido. Aquilo lá foi um show de malemolência, né? Aquilo foi um espetáculo de malemolência no campeonato do Bloco, né?
Chama ela, quero ver o Ed apanhar. É, eu tô longe, mas eu não duvido nada. Ela vir aqui pra Estônia e me dar um tapa. Duvido nada, nada, nada. A hora que ela voltar pra Portugal, eu tenho que temer a vinda da Snália pra cá, né? Pois é. Vamos lá, deixar os assuntos de lado aí de Bored Apes e Mutant Apes e segunda classe de Apes, né? Os Mutant Apes. Mas aí não tem como, aí não tem como. Pro mercado dos ultra ricos, Mutant Apes é a segunda classe do mercado mesmo. E não tem como, vai continuar sendo, né? Vai continuar sendo dentro desse mercado insano, onde as pessoas adoram se segregar e os ultra ricos gostam de coisas exclusivas para se mostrarem mais ricos do que os outros. O que acontece aí no mundo dos Mutant e dos Bored Apes dá na mesma. É só uma reprodução digital do que acontece no mundo aqui fora, né, cara? É muito piada. É muito piada. Piada de mau gosto. Socializa o Cadu. Socializa o Cadu? Como assim? Socializa o Cadu. Sei lá. Vou taxar esse valor emocional com dor. Toma, toma. Ó a SEC. Olha a SEC aí, olha a SEC. Olha a SEC. Ela já taxa com dor já na lata, né? Já vê na porrada já. Ó lá, ó lá. Tem valor? Não importa se é emocional, tem valor. Tem valor, tá taxado. Mutant, né? E Bored Ape não valem nada. O que vale é Macaco Shiba. É, a gente ainda tem que fazer a série do Macaco Shiba, cara. A série do Macaco Shiba do bloco. Eu acho que pode ser muito legal, viu? Fazer a série do Macaco Shiba. Essa pode ser. Os caras têm Bored Apes. Mal sabem da história do Macaco Shiba, né? Já pensou ter uma série de generativos aí de Macaco Shiba? Ah, meu amigo. Né? Mas se eu ler NFT do Macaco Shiba, eu compro. Da baleia jabuti. Olha só a fauna. Os caras fazem Mutant Apes, Crypto Zumbi lá, Crypto Punk, o sapinho lá, como que é o frog lá, o sapo verde lá, o Pepe, tem o Pepe e tal. Cara, olha só, a gente tem baleia jabuti, a gente tem macaco shiba, a gente tem multicórnio de prata, né? Se é pra segregar, a gente segrega, todo mundo vai ter um e a gente dá outro só pros shibentos. Aí você segrega tudo e deixa todo mundo separado aí em castas, né? Apesar que os shibentos já acham que ser shibento é uma casta superior pra nossa infelicidade, né? A gente sabe. É dose isso, cara. ô raça, né? Multicórnio, não multicorno, ô miojo. Respeito com multicórnio, cara. Respeito com multicórnio de prata, mano. Porra. É. Vamos lá pra pauta. Já teve muito lero-lero. Muita baguncinha. Tá? Deixa a nossa fauna de lado aí que uma hora sai. Uma hora sai a coleção da fauna do bloco. Uma hora sai. Multicorno de respeito. Mas tá banido. Tá banho o miojo aí. Ô, multa ele. Bota aí, sei lá, 600 segundos, 600 minutos. 300 horas. Banido aí, sei lá. Tá banido. Que palhaçada, mano. Feito aí. Córneo. O bicho fica correndo lá. Chega pra live tudo suado, cansado lá e fica zoando o multicórnio, mano. Bom, senador Yellen. Olha só que interessante. Senadora não, né? Secretaria do Tesouro Americano. É. A Secretaria do Tesouro Americano. Sabe que conclusão que eles chegaram? Chegaram à conclusão mágica de que é improvável que utilizem criptomoedas para evadir as sanções
americanas. Olha o Tesouro americano falando. E aí me parece que a bipolaridade americana vai ficar mais clara. Né? É, olha só o que ela fala sobre as evasões. Vou chamar o Ricardo aí. Acho que o Ricardo foi dormir, cara. Ricardo! Chega aí, mano. Não é que esse setor seja completamente aquele em que as coisas podem ser evitadas. Né? Não dá pra evitar tudo o que acontece. Sudoeste Ponchal para dar um grande abraço em todos. Mas... é um canal com o qual estamos preocupados. Não vimos evasão significativa por meio de criptomoedas até agora. Não vimos evasões significativas por meio de criptomoedas até agora. Felício, obrigado pela visita aí. Valeu pelos 11 meses. Grande abraço, cara. Obrigado pelos 11 meses. Tamo junto. Valeu pela força. Obrigadão mesmo. Então, o governo americano... o tesouro não é só o governo americano. Tesouro americano. Tesouro americano vem dizer que as criptomoedas não é um canal... A Isnalia tá chegando pra saber porque vocês estão falando dela, kkkkk. A Isna vai aparecer? Venha. Venha, liga aí, Isnalia. Chega mais. Deixa eu aproveitar enquanto eu tô longe aqui, que né, a surra é distante, não tem tanto risco, né? Então, o Tesouro americano está dizendo que não é a criptomoedas... não é um canal que eles estão se preocupando, porque não houve nenhuma evasão de sanções significativa através de cripto. E por quê? Tem por quê? Tem explicação, tem mais. Olha só o que a secretária diz. Tentar usar cripto em larga escala. Simplesmente, achamos que é algo que não é fácil de fazer. Fataço, não é? Utilizar... cara, eu falo... aliás, estamos falando disso aqui no Morning Crypto desde que os Estados Unidos começou a sancionar a Rússia e a matrona, a Elizabeth Warren, começou com essa pataquada de que tem que bloquear o uso de criptomoedas, que as exchanges têm que banir os russos e tem que ser tudo monitorado. Tudo taxado lá junto com o pessoal da SEC BRL, né? Porque senão a Rússia, imagina, a Rússia vai usar criptomoeda para evadir as sanções a rodo e indiscriminadamente. E aí chega a Secretaria do Tesouro americana e diz, olha, pode acontecer, até pode, mas a gente nem tá preocupado com esse canal. Nem tá preocupado. Eles sabem que não tem liquidez suficiente, sabem que tem um canal muito transparente, né? Então, agora, a partir deste momento, com a resposta do Tesouro americano, isso aqui foi ontem, né? Foi ontem. A resposta do Tesouro americano, a gente vai começar a ver, a partir deste momento, um embate muito mais acirrado entre Congresso e Tesouro. Porque já vai ficar muito claro a vergonha que Elizabeth Warren está passando. Porque são os caras que lidam com o dinheiro o tempo todo. A outra é só uma pessoa que é amiga dos bancos e que quer arranjar quaisquer tipos de desculpa para banir as criptomoedas. Ou é por consumo de energia, ou é por fraude, ou é por qualquer coisa. Se não for isso, agora ela vai ter que arranjar outro. Então a Elizabeth Warren ela vem passando tanta vergonha nos Estados Unidos que, cara, é uma atrás da outra. Essa é mais uma. Não houve ainda a resposta oficial dela. Meu, ela não vai deixar quieto. Ela vai vir falar alguma coisa. É capaz dela vir falar com toda aquela sapiência dela
estava discutindo lá no Congresso, na audiência pública, com o cara da Team Analysis, estava dizendo para ela que mixers, inclusive eles ajudaram a desmixar inúmeras transações, estão ajudando o governo americano a identificar os fraudadores, que não existe liquidez, e explicando para ela, e a mulher discutindo com ele, toda cheia de si. Toda cheia de si. Qual será a próxima da Matrona? Abração, Felício. Até mais, cara. Bom dia, Isla Pérez. Bom dia, bem-vindo aí, cara. Ah, a Matrona não vai perder a boquinha, não, cara. Ela vai ter que falar alguma coisa. E se não ser o de ontem pra hoje, existe uma chance muito grande na live de amanhã a gente ter alguma coisa aí de resposta da Memetrona falando alguma barbaridade pra tentar contradizer o tesouro. Dizer que sim, criptomoeda tem que ser banida porque a Rússia usa pra evadir, tem que ser monitorada, tem que ser tudo aquilo que ela tá tentando fazer lá pelos Estados Unidos, né? Vamos aguardar. É. Enquanto isso, outro congressista, na verdade, olha só, é o Comitê de Banking do Senado americano. Comitê de Banking do Senado americano. Introduziu ontem um projeto de lei para criar um framework regulatório para os emissores de stablecoins nos Estados Unidos. Pega essa. Cara, eu penso assim. Minha opinião, você pode até não concordar comigo. Se a pessoa teve a ideia de utilizar dinheiro fiduciário para lastrear a emissão de uma stablecoin, ele arque com as consequências. Não é? Pois é. Tá aí, Rip Magal. Então, se a pessoa... Tá aí o link. Se a pessoa tá utilizando dinheiro fiduciário, títulos de dívida do governo, securities, o que for, pra lastrear, ele vai ter que prestar conta. Né? Então, o que eles pedem aqui? Pelo menos três coisas. Nesse projeto de lei, né, que eles passam. A primeira é transparência. A segunda, então, essas auditorias de maneira mais recorrente e periódica, né? E a terceira eu me esqueci de cabeça, mas tá aqui em algum lugar. Transparência. Das reservas. A periodicidade do... Então, o terceiro item, que tá aqui no texto em algum lugar, eu não me lembro qual que é o terceiro, mas tá aí. Tô procurando aqui. Eu tenho um link aqui, ó, melhor. Quem quiser ler, o projeto de lei tá aqui. Tá, ele nem é tão longo. É daquele que usa template do Word dos anos 90. Aí ele explica o que, que são stablecoins, os tipos de stablecoins, né? Ah, o terceiro ponto é que a empresa tenha seguro. Tá? Que a empresa tenha seguro. Então os caras têm que deixar claro aí que a empresa vai ter um seguro sobre as moedas. Caso de hacking, fraude, o que pode acontecer, né? Que ela seja absolutamente transparente em relação às reservas, que haja uma periodicidade na auditoria. Vocês acham que essa é demais? Eu acho que não é demais, não, cara. O cara tá utilizando moeda fiduciária, títulos de dívida, papéis comerciais, título de governo como garantia da stablecoin, é que acho os meios aí comprovar que tem os fundos, né?
E se for algorítmica? Na algorítmica, até agora, não tem uma regra específica para as stablecoins algorítmicas. Eu acho que nem tem muito como fazer, né? Porque a stablecoin algorítmica é baseada num tipo de ativo que não é regulado. E aí, como que faz? Então, teria que primeiro regular esse ativo, que é onde dá a treta gigante, né? Onde a coisa fica difícil aí nos Estados Unidos. Para depois poder dizer que aquele ativo vai ser usado da maneira A, B ou C como garantia. Enquanto o Bitcoin não é um ativo regulado, estamos safe. Estamos safe, tá? E as stablecoins algorítmicas continuam seu trampo aí. Bom, deixando um pouquinho de lado essas tretas aí, de governo, SEC, né, o SECBR aí, governo já fazendo amizade com os lapeles, né, SEC? Olha lá, a SEC não importa, ela quer gerar emoções, eu acho que a SECBR, na verdade, é um romântico à moda antiga. Né? O SECBR aí é um romântico à moda antiga. Ele quer sua atenção. Ele quer sua paixão. Ele quer, né? Quer te mandar carta. Quer te deixar cheio de emoções, Slapeles. Quer te deixar cheio de emoções. Sentir um flirt aí. Né? Da SECBR. É um romântico, cara. É um romântico. A SECBR, ele é um romântico. Né? Romântica moda de mandar carta, cara. Mandar carta. É. Bom, e lá na Bitcoin 2022, hein? Vocês viram? Vocês viram? Ninguém. Todo mundo viu, né? Todo mundo viu. Eu volto pra banir a SEC da live. Nem do chat. Da live. Olha lá, abre o voto lá na DAO. Abre o voto lá na DAO, né? Pois é. Então, lá na Bitcoin 2022, olha, banir a SEC da Twitch, né? Abriu uma petição na Twitch para banir a SEC da Twitch. Yes. 3, 2, 1. E aí, qualidade da imagem? Welcome to the future of finance. Porra, mano, a imagem ficou moral aqui, né? Pô, a imagem tava mó boa. Ah, melhorou. Tá melhorando a imagem, tá melhorando. Vamos pôr de novo? Não quero ver reply, não. Quero ver o boizão, pô. Volta, boizão. Então. 3, 2, 1. Welcome to the future of finance. Caramba. O Torão é um transformer. Eu juro que eu tava esperando ele começar a se mover, cara, e ficar de pé. Eu juro pra vocês. Eu tava esperando o boizão aí ficar de pé a la Transformer. Quando eu vi o anúncio, eu tava assistindo. Mano, isso ia ser da hora. Ia ser da hora, né? Tava vendo a hora que esse boi ia começar a se mexer. Eu te juro que eu fiquei, assim, quando eu vi, quando tirou o pano, eu falei, mano, é agora. Mas aí não aconteceu. Eu vou falar que bateu um pinguinho, assim, de tristeza de não ter visto o boizão ficar de pé, cara. Sei lá, né? Aí o boizão abre, assim, uma moeda do Bitcoin gigante, sei lá. Né? Já pensou? Que da hora. Que da hora. Né? André Julião, quando vão fazer pra Shib e Doge no evento desses? Pois é. Da Doge eu acho mais fácil. Da Shiba eu acho bem improvável, porque Shiba nem moeda é, né? Então, Toro Transformer. Só esqueceram de um detalhe do... Nossa, Fábio, essa foi horrível demais. Boibotimus Prime. O boizão tem olho de laser, cara. Vocês viram? Tem olho de laser. Faltou só um detalhe anatômico no boi. E lá no de Wall Street tem, né?
no de Wall Street tem, nesse aí não tem. E a galera vai lá e dá uma esfregada na mão, assim, pra ver se dá sorte. Aí no boizão aí não tem, né? O zeguizão, é, pois é. Pois é. Aí tiraram os badangadongues do boi. O boizão sem, cara. O boizão não tem badangadongues, não. Não sei o que aconteceu, cara. Porque fizeram boizão. Eu vi até foto do boi, o original e dele, um do lado do outro. Só que, mano, faltou. Eu não sei o que aconteceu. O Balotinho tava um saco pra fazer a modelagem, né? Eu imagino, Balotinho, eu imagino. Foi boa, essa foi boa. Foi boa. Boi Satoshi. Essa... É porque é um boi não binário. Pode ser um boi não binário. Boi castrado? Pode ser. Pode ser. Qual que era o nome daquele boi da novela lá? Era o boi bandido, né? Era o boi bandido, sei lá. Imagina que trabalho zoado, né? Aí a live taxa, aí eu sou taxado. Né? Tá no compartimento escondido. É, esse aí que pode ser a parte, de repente, eletrônica, né? Que abre assim e desce. Né? Porque caparam o boi, cara. Caparam o boi. É real, real. Esqueceram. É um detalhe anatômico aí do boi que tem lá no outro. Esse é todo tecnológico. Não tem mesmo. Não é ângulo, não. Os caras... Tem fotos suficientes rodando na internet pra comparar os dois boizão, pra mostrar que falta algo nesse boi aí. De repente é porque o boi é flex. A gente não sabe, né? De repente o boi aí é aberto. É, não tem sua sexualidade determinada, né? Apesar de ser um boi, sei lá. Não sei, não sabemos. A gente pode... Coed, é uma questão de privacidade. Pode ser também, né, Balotinho? De repente o boi tá, sei lá... De repente até puseram, né? Só que tá frio. Sei lá, né? E aí... Sei. Né? Onde que esse pessoal vai tocar pra ter sorte? Essa é uma boa... Ah, boa pergunta, Thiago. Os tweets que estão rolando são justamente nesse sentido, porque a galera chegava lá, né, e apalpava, né? É, mas o de Wall Street também tem, é nessa pegada aí, o boi bravão é assim mesmo, né? Então, eu não sei, cara, o que aconteceu. Eu só sei que faltou. Esqueceram uma parte da anatomia do boi aí. E eu não sei. É, mas assim... A única coisa, porque o boi, cara, na boa, vamos combinar. Que esse 3, boi... 2, 1, welcome to the future of finance. A gente pode falar que esse boi ficou bicho. Horrível, né? Também foi fraca, né? Aqui tá boa imagem, aqui tá boa imagem. Melhor a imagem aqui. Direto no Twitter. Então, não sei se vai ficar pra sempre lá. Boizão. Só aparece o celular e vira NFT. Renato, eu acho que esse boi, em realidade aumentada... Se você chegasse no lugar e visse o boi em realidade aumentada, ia ser animal. Devia ser um centauro, nossa, Welber. Ele podia se transformar num centauro, cara. Já pensou que da hora? Esse boi levanta e vira um centauro, mano. Ia ser legal demais. Ia ser legal demais. Faltou só ligar o boi, cara. Oh, boy. Cara, qualquer movimento que esse boi fizesse ia ser legal demais. Qualquer movimento. Vou achar aqui as paradas comparando. Mas então, tá rolando lá então a Bitcoin 2022. É, não estão fazendo live na maior parte das apresentações lá. Tô caçando, eles estão publicando alguma coisa meio com atraso. É, até ontem, a informação que tinha é que não tava rolando live. Até ontem não, desculpa. Ontem eu não tava aqui. Até antes de ontem,
Ontem eu cheguei tarde, não vi nada de Bitcoin em 2022, não vi nada. Só vi o boi, né? E vi pelo Twitter. Mas o que eu queria mesmo era acompanhar e fazer as lives acompanhando, fazer a watch party que a gente faz, né? Do evento. Mas fazer... que nem a gente fez ano passado, da Bitcoin 2021. Vamos ver, se achar um link, se achar as transmissões oficiais, a gente faz de novo, acompanhando ao vivo o evento da Bitcoin 2021. E... ninguém postou, né? Nem as meninas do Scripto postaram. É, tá, galera, tá tudo fazendo resumo. Não tá rolando. Eu não tô achando, né? Eu vi que... quem foi que colocou no Discord? Acharam um vídeo da palestra do Nick Szabo. A palestra do Nick Szabo. E rolou. As lives estão lá na Bitcoin Magazine no YouTube, Tuco? Eu vou procurar, então. Tá rolando live? Porque disseram que não ia rolar. Ontem eu realmente não procurei nada. Eu não sei se tá rolando a live ou se estão postando o vídeo após o painel ter acontecido. Então eu não sei. Ontem foi um dia menor, mais reservado? Ah, entendi. Pode ser isso, então. Pode ser. Vamos ver hoje, então. Sei lá, hoje, amanhã? Vamos ver. Eu vou procurar. Eu vou procurar a live lá no canal da Bitcoin Magazine. Porque aí rolando, aí a gente pode acompanhar e fazer igual ano passado, né? Comentando ao vivo. Tanto que esse sistema... que por acaso não tá aparecendo. Esse sistema de tradução simultânea... vocês lembram, eu criei ele para a Bitcoin 2021 do ano passado. Para poder colocar as traduções simultâneas do evento acontecendo. Da galera fazendo os painéis e falando lá. E a gente com a tradução simultânea na tela. É, fiz isso pro ano passado, pro evento do ano passado. Então vamos ver, rolando. Eu vou me programar aqui para conseguir pegar. É, vou defazer, beleza. Bom, 11 exchanges e empresas do mundo cripto se juntaram aí em mais um consórcio. Eles podem chamar de coalizão, pode chamar do que quiser. É um consórcio que quer ver aí a integridade do mercado, quer defender as melhores práticas para a integridade do mercado cripto. Meu amigo, nesses últimos anos... uma coisa que não faltou para o nosso mercado foi a criação de entidades, associações, consórcios para fazer lobby. Basicamente é um consórcio para fazer lobby com o governo. Para ir lá bater um papo com a SEC, com a SEC BRL americana, né? E falar, ah, isso aqui você faz desse jeito, isso aqui é desse jeito, isso aqui funciona assim, funciona daquele outro jeito. É uma... atrás da outra. Tem até a Bitcoin Foundation, que foi criada com esse intuito e foi dominada aí pela indústria. E nunca fez nada. Tanto é que tanta gente fala mal da Bitcoin Foundation, né? E não falta nesse mundo lá. Pois é, no Brasil foi criada lá a BCB, foi criada a Bcrypto, tudo juntas. Tudo bem que a gente sabe que uma... era patrocinada única e exclusivamente pela Atlas. E trouxeram aí um lobista do governo brasileiro para ficar fazendo lobby, pagava muitos rios de dinheiro pro cara, né? E era essa a intenção, um meio aí de você usar a parte do seu dinheiro e ficar fazendo lobby no mercado em interesse próprio. E aí as outras empresas do governo... as outras empresas do mercado foram para a Bcrypto, e aí tem como maioria praticamente absoluta, né? Mercado Bitcoin. Olha lá, o King de las Duas mandou lá a Bcrypto, né? Já colocou até que é do mercado Bitcoin, né? Tá fazendo o mesmo lobby. É essa a ideia. Aí, como o mercado não se conversa nunca e não chega em acordo, você tem aí no mercado brasileiro duas associações, cada uma tentando fechar o mercado pro seu lado. A da Atlas não existe mais.
Quer dizer, existe. Existe, né? Mas aí pegaram os advogados lá. A gente que tava afim de receber grana fácil, né? Pra não fazer muita coisa. Então, a associação da Atlas, que a gente pode dizer que a associação era da Atlas, né? A BCB era movimentada da Atlas. E todo mundo que tava lá era patrocinado da Atlas. Era todo mundo gente que era ou conivente, ou que trabalhava na Atlas, que defendia a Atlas, tal, né? Era um. A Bcrypto, em algum momento, conseguiram colocar um cara que era da Atlas também lá pra Bcrypto, né? Cara, porque se é pra dar golpe, tenta dar golpe de tudo que é lado. Aí vão dizer que, mas não era mais e tal, sei lá, né? Fez sujeira o suficiente no mercado, na empresa. Fez sujeira, né? Fez sujeira. Então, assim, sei lá qual é que a da Atlas tá funcionando, se não tá, tá acontecendo. Eu sei que eles criaram aquele Bitcoin generics deles lá, um monte de gente perdeu de dinheiro. E até agora um monte de gente não conseguiu reaver a grana que perdeu lá dentro. Tem várias promessas e prometeram pôr bote quântico de novo no mercado pra fazer mágica. E não... sei lá, né? Mas fez um mal pro mercado gigantesco de um modo geral, né? Fez um mal gigantesco pro mercado e todo mundo que se relacionou, né? Muita gente foi lá se lambuzar no melzinho da Atlas. Muita gente que tá no mercado de Bitcoin, no mercado cripto brasileiro, foi lá se sujar no melzinho, se lambuzar no melzinho da Atlas. E a maioria, quando entrou, colocou no LinkedIn. Saiu, deu treta da Atlas. Tiraram que trabalharam na Atlas no LinkedIn. E vou falar, enquanto estavam lá, tentaram zoar outras empresas no mercado. Zoar, tentaram. De verdade, né? Foram lá defender a camisa, né? Defender a Atlas a todo e qualquer custo, não importa a ética. A gente viu coisas horríveis acontecendo no mercado em nome da Atlas por alguns grandes nomes do mundo cripto brasileiro que foram lá dar aquela lambuzada lá na Atlas. Saíram? Tiraram tudo do LinkedIn. Nem cita, mas o que é Atlas? Não sei nem do que você tá falando, né? Cara, o problema é que eu não esqueço. Principalmente as coisas que fizeram pra gente, né? É dose. Um dia vai ter livro, ou vou deixar minhas memórias muito em breve, que o dia tá chegando, deixar minhas memórias, e aí vocês vão ver nomes, vão ver algumas coisas aí interessantes do nosso mercado brasileiro, né? E vou te contar, cara. Né? Vou te contar. A gente não pode esquecer, não. A gente não pode esquecer, não. Não pode esquecer, porque isso... eles mancharam o mercado, eles ajudaram a manchar o mercado brasileiro. Isso não pode ser esquecido, né? Isso não pode ser esquecido. Eles sacanearam outras empresas, passaram por cima de valores, de ética e tudo, né? Sabemos casos aí de espionagem industrial, sabemos casos aí de cópia. O bot Tuco está cheio de gracinha. Roubo de informações, sabemos várias coisas que aconteceram. Aí ouvimos falar, né? Sabemos por ouvir falar coisas que aconteceram aí, tudo desse povo que foi lá se lambuzar lá no melzinho da Atlas, que agora eles fazem questão de esquecer. Então, assim, tenso, né? E eu fico meio assim com as associações. Bem assim com as associações. Essas que são da Atlas vieram tentar me cooptar para a associação da Atlas, lá para a BCB. E, cara, bom, eu não participei de nenhuma, né? Nem da Bcrypto, nem da BCB, porque claramente as intenções lá não eram das melhores em nenhuma das duas, no geral. A Bcrypto ainda era melhorzinha,
né? Menos quando ela foi dominada por pessoal da ética da Atlas. Lá. Aí você pode... é que, na verdade, quando isso acontece, aí você sabe que não é bom, né? Que não tem, não funciona de jeito nenhum. Então, as duas associações que foram criadas no Brasil foram associações criadas por grandes empresas com muito dinheiro para fazer lobby e que vão fazer ao seu modo. Vão fazer ao seu modo, né? Uma deixou clara, a outra é uma grande empresa, mas a gente sempre viu a forma como estava lidando com o mercado em si, né? De uma forma meio canibalesca. Mas funcionaram? Serviram para alguma coisa no final das contas? Não, né? Acho que não. Ó, o King de las Duas lá colocou: o problema da B-Crypto é só vender no Congresso uma postura única do mercado e pode acabar ferrando todo o resto. É, por causa da posição de uma empresa. Eles mesmos lá dentro, eles não se entendem direito. Eles tentaram fechar o mercado, inclusive, para as empresas internacionais. Ao invés de melhorarem o serviço aqui dentro, ou lutar para que o mercado interno fosse mais aberto, não, foram lutar para que o mercado interno se fechasse à concorrência dos gringos que estavam chegando. Então, assim, cara, é uma sujeira sem tamanho, tá ligado? É uma sujeira sem tamanho e eu fico bizarramente pá com esse tipo de coisa. Ficou muito feio esse tipo de atitude dos caras. Então, por mais que eu tenho alguns amigos, são donos de exchanges menores, óbvio, mas são donos de exchanges. Grande parte das exchanges que entraram nessas duas associações, né? A diferença é que uma mesmo... Bitcoin, e melhor que qualquer outra coin, roda um nu em qualquer pequezinho. Dá um tapa nos fios Amazing Man, se preparem, ali vem fios o Bitcoin. Amazing Man, Bitcoinheirinhos, se preparem, ali vem o Bitcoin. Que isso, tá fazendo bot cantar, Tuco? Pois é. Eu acho que a gente tem um trabalho aí de educação que tem que ser feito. Continua sendo feito. Junto aos nossos reguladores, junto aos nossos governantes. Mas, assim, para mim tá mais que provado que o mercado brasileiro e as associações que foram criadas não são em benefício do mercado cripto brasileiro. Definitivamente não são em função do mercado cripto brasileiro. Em função de fechamento de mercado para um clubinho. E aí eu não sou a favor, né? Eu não sou a favor. Porque limita o mercado absurdamente pro restante. Só que os caras não estão nem aí, né? O negócio é o deles, pra eles, somente eles. Cara. Uma foi pro espaço. Ainda bem. A outra ainda existe. Gostaria muito de ver uma associação que fosse forte e não uma associação moral como é a AB Crypto. Questão moral, infelizmente. Aí, tem que falar essa verdade. Nosso mercado brasileiro. Infelizmente. Né? Mas você não... Vai virgem de novo. Falar. Mas você nem faz parte da BT. O que você tá falando? Você tinha que estar lá dentro ajudando pra falar alguma coisa. Eu digo. Não, meu amigo. Eu tenho certeza que eu faço muito mais estando fora da AB Crypto do que fazer parte daquela panelinha de fachada, pra fechar o mercado pra eles mesmos, né? A panelinha de fachada, que é isso isso que eles estão fazendo lá. Porque aquilo não é uma associação real, uma associação moral. Aquilo lá não funciona direito, não. Né? Então, se entrar na AB Crypto, aí que eu não posso fazer mais nada, né, King? Pois é, concordo contigo. Vão dar um jeito lá de ser cancelado, de impor barreiras. Colocou lá, vão te trancar na masmorra. Pois é, né? Se eu entro pra AB Crypto, os caras me trancam na masmorra lá, né? Porque aí já viu, né, como que você vai
defender coisas que não tá dentro do que a panelinha tá defendendo lá. É, pois é. Ed cancelado no Twitter. Não fui ainda, Bitburger. Mas a gente sabe que isso é questão de tempo, né? Todo mundo que fala ou ensina alguma coisa, é questão de tempo ser cancelado. Eu sei lá, eu... Talvez, ou não vir, porque não tem volume suficiente, né? Nossa comunidade ainda é pequena. E aí eu sou meio que... Eu fico meio que de lado, né? Tanto da a comunidade dos maximalistas de Bitcoin, eles não curtem muito, né? É, a mim, assim. O pessoal das associações também não curtem muito. Então eu fico meio que isolado, né? Desses grupos, assim. Então, beleza. Eu acho que isso me dá a liberdade de poder falar, cara. Poder falar e a galera não tá vendo. Eles cancelam aquilo que eles estão olhando, né? Enquanto eu não tô sendo visto, tá beleza. É. Ó, o Nak, eu sou maximalista igual de você. Ô, Lucas. Pô, obrigado, cara. Valeu, valeu a força. A exceção é que tu é um querido. Você é um querido, tá aqui com a gente, né? Mas é exceção. Você é um maximalista mais mente aberta. Né, que tem uma camada da comunidade maximalista que você sabe dessa galera que eu tô falando, e eles são fechados a qualquer um que olha para tecnologias além do Bitcoin. É, porque, assim, eu defendo Bitcoin com unhas e dentes e nunca deixarei de fazê-lo. Mas eu olho para as tecnologias e inovações que estão acontecendo no mercado sem sombra de dúvidas. E eu tenho discernimento suficiente para saber o que é parquinho, onde a criançada tá brincando, e onde a coisa é séria e tá sendo feita de uma maneira duradoura, longeva. Eu tenho esse discernimento. A galera não tem. E aí eles falam, não é Bitcoin, não é não sei o que lá. Então aí, putz, é difícil, cara. Né? Olha o SecBR. Não gosto de rótulos. Todos devem ser livres, né, Sec? Olha a Sec já concordando que todos devem ser livres. É uma palhaçadinha. O cara que mexe nas minhas mídias ontem falou pra mim, não seja tão agressivo com o pessoal que gosta das altcoins, please. Nak, ontem, quando eu comecei a falar, e a galera... Porque o pessoal falou, como que tem gente que investe tanto dinheiro nesses projetos, não sei o quê? Eu falei, cara... Tem bilhões, mais de 30 bilhões de dólares alocados em um smart contract que não tem uma função de saque, só tem a função de depósito. E para poder desbloquear o recurso, precisa confiar que um projeto futuro vai ter sucesso para a rede ter um hard fork. Falei isso no final da minha live, da minha apresentação ontem, antes dos disclaimers... Exchange não é wallet, chave privada e tal. Teve cara no painel que arregalou os olhos, né, mano? Os caras ficaram... O que esse maluco vai falar agora no fechamento do painel? Aproveitei que a fala era minha, mas soltei o verbo. Os caras ficaram tudo... Mano, é agora que vai botar tudo abaixo, né? Mic drop, né? Mas falei, galera... Você vai confiar num mercado onde a galera bota dinheiro em tudo, a galera não vê nada? Vai lá, quantos milhões em X lá foram roubados por causa de bridge? Quantos milhões? Aí a galera, bilhão, colocando na Shiba, os smart contracts não tem nem o código fonte liberado, o paper é uma palhaçada, roadmap secreto. Aí você vai ver filho de clérigo islâmico na sei lá onde, lá... País asiático, Indonésia, lançando um ecossistema inteiro. Cara, é uma palhaçada esse mercado. Shiba é vida. É uma palhaçada. Por isso que existe o parquinho. E eu acho que eles têm o porquê de existir. Tem que existir. A inovação, os testes, tem que ser prototipado. Não no Bitcoin. Vai ser prototipado à parte. O que der certo, depois assimila no futuro. Né? O que dá certo, se estabeleceu como certo, correto e funciona, depois assimila. O outro lado lá, cara, deixa o parquinho acontecer, qual o problema?
É, mas os caras estão ficando ricos. Dane-se, cara, que estão ficando ricos. Deixa a inovação acontecer. Tem um monte de inovação acontecendo. Um monte, em diversas áreas. Né? O Tuco mandou ali, me também considero maximalista, mas tem uma pessoa que parece crescer o ego um pouco mais. Não entendem? Ter entendido não é um mérito que os torne gênios. É, concordo contigo. Mas o projeto dele estava bombando, Ed. Bomba. Tem Bomber Crypto também que bomba. Né? Vid Lightning. É, pois é. Tiba não precisa de código fonte. Tiba é estado de espírito. Né? Pois é. Pois é. Né? Ah, o Lucas mandou, ó, tem várias ideias legais, o problema é que a implementação desse projeto fica meio assim, saca? É, mas, o Lucas, eu concordo contigo. Ah, as implementações, muitas delas, são visão de... A gente vê o que acontece aí no mundo de NFT e gaming. É o economics first e depois a usabilidade. Né? Primeiro é fazer a galera pôr o dinheiro. Depois, se eles vão pensar assim, ah, vai ser hackeado, dane-se. Depois conserta, pede desculpa. Né? Mas esse é o ethos do Ethereum. Esse é o ethos. Então, compreendendo que esse é o ethos, eu tento, na medida do possível, abstrair toda a camada que está relacionada ao aumento inescrupuloso de capital por parte de quem está lançando, os iniciadores, vou chamar dessa maneira, e tento separar o que é tecnologia, onde que está aquele ponto de inovação, porque muitas vezes esses caras que estão desenvolvendo e ganhando esses rios de dinheiro, não é o projeto deles. Esse aí é tudo projeto passageiro que eles vão fazer, vão se entubar de dinheiro, vão dar um rug pull e vão sair do mercado. Mas aquela semente, aquela ideia, tem algumas coisas no mercado que ficam, cara. E é isso que eu tento separar o tempo todo. Eu fico tentando olhar qual que é a semente da ideia que gerou ou que está sendo desenvolvida naquela tecnologia. Tem muita coisa, obviamente tem muita coisa que é só copy-pasta do mercado tradicional, sendo levado para o mercado cripto, dizendo que é descentralizado, e não é nada descentralizado, não tem inovação nenhuma, é só uma cópia, né? No Web3. Mas tem coisas que são legais, tem coisas que estão acontecendo que fazem muito sentido. Na parte de infraestrutura, na parte de idade, na parte de gaming, e muita coisa. E é isso que vai ficar no final das contas. Isso que vai ficar no final das contas, né? Uma coisa que eu sempre falo, a história dos NFTs e tal, elas vieram pro mainstream muito cedo. Elas caíram na mão do mainstream antes que o mercado tivesse preparado para lidar com custódia de chaves, gerenciamento de chaves, né? Porque o próprio mercado tá super indeciso sobre o que eu descentralizo, o que eu descentralizo. E aí os caras pegam a hype e falam, isso aqui é descentralizado. E não é descentralizado, né? E passa uma informação errada pro mercado e você vai ver, é bridge, é DeFi sendo hackeada porque um funcionário pegou a chave privada e fez uma cagada lá e roubou. Então o mercado ainda não conseguiu se estabelecer e pôr na balança, porque pra gente chegar, isso é um dos pontos que a gente chegou ontem no bate-papo lá no painel, que eu achei que foi muito produtivo. O painel realmente foi muito produtivo. Porque os caras que eu tava conversando também são bastante críticos. É uma visão crítica. Não tava só... Não são passadores de pano. Elas têm visão crítica. Lux maior que eu pensei. Ó lá o coach bêbado lá, botando as bombas no chat. Adoção para o mainstream, ela vem com um melhor design. A usabilidade do mercado cripto é horrível pro usuário comum. O usuário que consegue lidar wallets com o mercado cripto efetivamente utilizando o poder do mundo cripto, da descentralização, da autocustódia,
o autogerenciamento das chaves, para não precisar do intermediário, é uma parcela muito, muito, muito pequena do nosso mercado. É ínfima. A maior parte das pessoas, a sociedade, ela cresceu acostumada a entregar a responsabilidade das coisas para um terceiro. Por isso que os bancos se entubam de dinheiro do jeito que eles se entubam de dinheiro. Por isso que o governo sapateia em cima da população do jeito que sapateia. A gente está num momento em que a galera está tentando empurrar o mais rápido possível para o mainstream, só que o mainstream não está conseguindo lidar com a parte de guarda de chaves, responsabilidade sobre as chaves, essas coisas. Aí o que os caras fazem? Centralizam as camadas. Só que a diferença aqui, quando a gente está falando em centralização, a gente está falando de centralização onde as coisas têm muito valor. A gente está falando que de uma hora para outra bate milhões de dinheiros, criptos, dinheiros digitais armazenados. E é uma falhinha, um ponto e vírgula, um typo numa linha, num método, que a gente já viu aqui, a gente olhou por erro de um typo, uma letra errada, um caractere errado numa linha de código, possibilitou um roubo de milhões. Né? Então assim, acho que o pior é ficar centralizado muito tempo. Eu concordo, King. Eu concordo, a gente tem que tentar descentralizar tudo que puder. Só que ao mesmo tempo que a gente educa as pessoas. A questão é que as pessoas, elas são tão ávidas por fazer dinheiro rápido, que elas estão simplesmente soltando os projetos, com grande parte centralizada, dizendo que é descentralizado, pro mainstream poder fazer, para fazer o onboarding no mainstream mais rápido, e tão deixando explodir. Esses players, a gente tem que conviver com eles. Infelizmente, não é aceitar. Não é aceitar. Obviamente, a gente tem que lutar contra, tem que denunciar e tem que lutar por melhores práticas de mercado. Não impostas pelo governo. Do mercado. Mas a gente tem que fazer isso em várias frentes. E o processo é lento. É lento. Então a gente fica num processo lento para fazer a coisa certa. E os caras estão vindo, meu, de arrastão, fazendo, mano, desastre no mercado. Vídeo que aconteceu com a Ubisoft e outros projetos que tentaram trazer uma camada de Web3 para seus projetos e tomaram, meu, uma chibatada monstruosa. Lucas falou, cara, Easy Crypto, onde eu trampo, não tem custódia das criptos. E quando eu falo isso, muita gente fala, ué, como assim? Como não tem? Eu explico sobre centralização, a galera não bota fé. Pois é, cara. Pois é. Ontem, um cara que é advisor de um projeto cripto em Riga, aqui na Letônia, na capital da Letônia. Depois da palestra, ele veio conversar comigo. Ele falou, eu sou advisor do projeto e tal, eles estão fazendo assim e tal. Eu falei, então, como que funciona, o que você faz? Explica melhor esse negócio de descentralizar, como que você consegue garantir a autenticidade? Como que você não guarda as coisas com você? Ou como que você não põe tudo no blockchain, mas pôr no blockchain ficar visível? E aí o cara não tava entendendo nada. O cara era advisor do projeto, não tava entendendo nada. Quando eu expliquei sobre autenticação, que o dado não precisa ficar nem on-chain, nem guardado com a gente, o cara ficou, assim, como assim? Não, mas como? O que você registra em blockchain? Eu falei, a autenticidade das coisas. Aquele registro, eu não quero ter o documento das pessoas, o documento que as pessoas assinaram na original, mas eu não quero ter a cópia desse contrato. De jeito nenhum. Eu não quero ter o documento que você está assinando, que você está autenticando, guardado comigo. Só que eu quero prover uma maneira de você garantir que aquilo é autêntico, sem depender de mim. Sem depender que eu tenho que ter a guarda. Cara, e o cara que é advisor de um projeto cripto estava tendo dificuldade de entender como que funciona esse tipo de coisa. Sabe? Pra você ter ideia, esse é o tipo de... Esse é o mercado. Né?
A gente tem que tentar fazer o máximo e descentralizar tudo que a gente puder. Tem coisa que não dá? Tem coisa que não dá. Tem metadado que eu preciso guardar por motivo de regulação. O cara faz um KYC, o cara assina um contrato de leilão utilizando as ferramentas do OriginalMy, algum metadado eu tenho que ter. Porque eu preciso ter uma resposta rápida pro regulador na hora que isso cai na justiça e o cara fala assim, cara, assinei, não assinei, tá aqui, não tá. Alguma coisa tem que ser armazenada. Eu queria não poder guardar nada. Mas eu já faço demais de minimizar ao máximo os dados que eu guardo. Ao máximo, cara. Se não é estritamente necessário que eu tenha uma cópia de alguma informação, não é nem os documentos, os dados, eu não tenho. Não tenho e não quero. Mas algum metadado daquela, de que aquela assinatura aconteceu, eu tenho que guardar. Não queria ter nada. E eu espero. E aí é uma coisa que a Polygon tá trabalhando. Eu já trabalhei no passado e vocês sabem, eu criei aquele protocolo de voto secreto em blockchain público, o HEL. Tá lá no meu GitHub, é open source, funciona lá bonitinho, né? Utilizando Zero Knowledge Proofs. Eu acho que assim que a gente tiver uma maneira, por isso que eu tô de olho na Polygon ID lá e do IDEN3. Assim que tivermos uma maneira eficaz, e parece que tá chegando aí, de poder fazer um Zero Knowledge Proof em qualquer dispositivo mobile, poder calcular, tem que a pessoa tenha que ficar com o celular parado por 5 minutos, ou mais, né? Meu amigo, eu tô vendo uma luz no fim do túnel que talvez eu não precise guardar mais nada. Vai ficar com o usuário, ele vai fazer backup pra ele. Eu não vou ter que pôr nada. E vai ficar um chain só prova de conhecimento zero. Cara, a gente tá muito perto de chegar nisso. E aí, eu acho que a gente vai ter um shift de mercado de novo. Já veio com as identidades digitais baseadas em blockchain. Ativos digitais nessa identidade. Um Zero Knowledge Proof podendo ser feito do dispositivo mobile. E foi a maior dificuldade que eu tive no sistema de voto. Tava de muita prototipação e otimização. Na época, que era fazer isso no celular da pessoa. Consome muita computação. O celular demora muito para processar a desgraça do Zero Knowledge Proof. Fiz testes, eu montei um app para fazer. Cara, é inviável para a pessoa que vota ficar esperando o voto ser computado com Zero Knowledge Proof. Era. Aparentemente. Agora, com o IDEN 3, o Circon 3, a coisa aumentou de velocidade exponencialmente. De acordo com as coisas que... Hoje de manhã, eu tava estudando Polygon ID, tudo, como que eles estão fazendo. Tava vendo os SDKs dos caras, as libs e tal. E pode ser que a gente esteja muito mais próximo de uma descentralização real, inclusive com... para a parte de metadados e dados sensíveis utilizando blockchain. Por que consome tanto, Ed? Porque para gerar o Zero Knowledge Proof de qualquer informação, você precisa passar por uma... A gente chama de circuito, né? O Zero Knowledge Proof. Para fazer circuito criptográfico e fazer a prova do Zero Knowledge Proof, ela consome muito processamento. Porque são, cara, centenas, milhares, talvez milhões de rounds de processamento para dentro de um circuito que é muito lento. Muito lento. Agora com o Circon 3 eu acho que pode estar mais rápido. Eu não testei. Na época que eu fiz, eu utilizei Circon, mas não era essa versão que eles estão usando agora. Que eu fiquei tô entusiasmado com essa versão nova. E essa versão nova eles otimizaram para poder rodar dentro de um celular, um tempo hábil para o usuário, né? Então não é como fazer um hash, só um hash, né? Ele precisa passar aquela informação e anonimizar a informação por, cara, milhares, centenas de milhares, talvez milhões de ciclos de processamento dentro de um circuito específico
para anonimizar e gerar a prova, a prova de que aquele dado existe sem exibir o dado. De maneira que não dê para reproduzir o dado, né? E isso é muito caro em computação. É muito caro em computação. Muito, muito caro. Por isso que até hoje a Zcash não tem um app no celular. Ah, vai o Zcash shieldado no celular. Não tem. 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 Não conseguiram se resolver com isso. É difícil. E quanto mais complexa a informação, maior o processamento. Porque cada peça de informação que você vai passar, cada atributo que você precisa anonimizar, ele passa por um circuito específico. Você tem que gerar um circuito para cada atributo, porque a forma que a informação é trabalhada é diferente em cada um dos circuitos. Mas o resultado é maravilhoso, né? O resultado é maravilhoso. Maravilhoso. E com a Polygon ID, com o que a IDEN 3 conseguiu agora, com o Circon 3, todas as bibliotecas de Zero Knowledge Proofs que eles criaram, podendo rodar isso no dispositivo mobile num tempo aceitável, não testei ainda, vou precisar montar em algum momento, que eu tiver tempo na minha vida, montar um app, fazer o circuito e testar, e vou precisar fazer. Cara, vai ser, olhe, vai ser animal. Você tem ideia? Só o voto, imagina os votos, você votou lá em presidente, governador, deputado e tal, né? Ó, pra fazer no celular, tava dando acho que mais de 5 minutos em 2018 ou 2019. Início de 2019, vai, porque eu comecei no final de 2018, foi dezembro de 2018. Foi na passagem ali do ano, né? Então, tava demorando coisa de 5 minutos, mais ou menos. Sabe quando um ser humaninho ia parar com o celular 5 minutos e falar, estou processando o seu voto, deixa o celular ligado por 5 minutos? Fica, não fica, o tempo tem que ser segundos. Tem que botar um contador na tela só, deixar girando um pouquinho. Vai consumir uns segundinhos, mas deixa um bagulhinho girando na tela, um loader, por alguns segundos, né? Mas tem que ser aceitável, 5 minutos, mais de 1 minuto não é aceitável. Pro usuário comum, pro early adopter, falar, cara, você tá fazendo seu voto por meio digital. Não dá pra fazer em bag. Não, então, ô Tuco. O app tem que ficar ativo. Tem um problema no Android e no iOS, que todo app que vai pro background, ele tira a prioridade do processo. E aí fica mais lento ainda. Então, existem apps que ficam em background, mas se ele não tá no front, ele não tá no primeiro plano, tanto o Android quanto o iOS, eles tiram a prioridade e aí ele fica mais lento. De modo geral. E tem outra. Mano, consome uma bateria nervosa. Você quase consegue ver sua bateria sendo drenada. Conseguia, né? Hoje parece estar mais rápido o processo. Podemos usar isso como motivo para construirmos algo no GitHub do bloco? Sem dúvida, Renato. Sem dúvida. A gente vai chegar lá. Eu tô estudando. No tempo livre, hoje de manhã cedinho, como eu acordei às 6 da manhã por causa dos caras, que eu levantei com medo de perder a reunião e tal. E aí só eu vim pro computador, falei, vou fazer minhas coisas e eu vi que os caras tinham cancelado. Aí eu peguei a Polygon ID lá e peguei esse tempinho que eu tive nessa janela de tempo mais cedo e fiquei estudando. E eu vou te falar, eu tô impressionado com o que os caras construíram. Eu tô impressionado. Não tem tecnologia interessante acontecendo em outros blockchains, em outras tecnologias. Cara, podem mudar tudo. Podem mudar tudo, né? Um dia pode chegar no Bitcoin? Não tenho dúvidas que vai chegar. Mas esse é o tipo de coisa que tá sendo construída com dinheiro de VC. Não é através de... lança no mercado e tal. Tanto é que a própria Matic nem teve boom no mercado por causa do lançamento da Polygon ID, né? Continua lá em queda, se eu pouco me engano. Tomara que continue, porque quanto mais baixo o valor da Matic, mais coisa dá pra fazer com ela, né? Esse é o tipo de moeda utilitária que, se ela for cara, inviabiliza igual o Ethereum. Não pode ficar cara, né? A gente tem que querer
que ela fique barata. Ah, mas eu sou investidor da Matic. Mas, pô, cara, se você é investidor de Matic, você quer que ela fique cara porque você quer ficar milionário, você tá atrapalhando o rolê de uma galera que tá tentando desenvolver as paradas pra chegar no mainstream direito. De forma que o cara não pague... De preferência, não pague nada, né? Mas que pague muito pouco pra coisa acontecer e a rede se mantenha segura. Então, é dose. Tá, eu adoro os projetos. Eu sou fã da Polygon por causa dos projetos dos caras lá e eles estão entregando muito projeto legal. Principalmente nessa área de Zero Knowledge. Agora, uma coisa que me dói no coração, que eu acho que poderia ter sido melhor, ao invés de utilizar Snarks, eles poderiam já utilizar Starks lá dentro. Cara, podia usar Starks no Polygon ID. Já começar usando Starks ao invés de Snarks. Eu vou te falar que eu ia ficar tão feliz. Tentar prototipar alguma coisa já com Starks na mão. Do que prototipar de novo em Snarks. Apesar que estão falando que otimizaram o Snarks, né? Otimizaram, mas o Snarks tem uma diferença no setup. E ela é essencial. O setup do ZK Snarks, que é o mesmo que a Zcash usa, ela precisa de um setup confiável. E ela deixa um resíduo, que a gente brinca, chama de resíduo tóxico, que tem que ser descartado. Se alguém guardar isso ou cair na mão de alguém, poderia descriptografar toda a rede para o futuro. Você vem de trás para frente descriptografando, encontrando todas as negociações. Você descriptografa tudo. Então, esse resíduo ele tem que ser descartado de maneira segura. No Starks, não existe esse resíduo. Então você faz o setup, não precisa de um setup confiável e tá funcionando. Saber como que foi a cerimônia. Pra você ter ideia, os projetos em ZK e Snarks normalmente é uma cerimônia de descarte, uma cerimônia de setup pra tentar garantir que o resíduo foi descartado de maneira automatizada e que ninguém vai conseguir pegar aquele resíduo. Porque se ele sobrar na mão de alguém, essa chave... Esse que a gente chama de resíduo tóxico, e é tóxico, permitiria descriptografar toda a rede. A Zcash teve que fazer isso. Tá? Se alguém guardou esse resíduo da Zcash, a gente acredita que não. Tá? Eles fizeram lá, chamaram uma porrada de gente para participar dessa cerimônia e tal. Para tentar comprovar, tem um monte de testemunhas oculares de que o resíduo não ficou na mão de ninguém, ninguém guardou, não tem histórico e tal. Né? Então, ZK Snarks é uma parada super segura, mas ela depende dos pensamentos feitos, são as chaves que iniciam a rede. É uma espécie de chave de um processamento inicial que inicia a rede. Você não precisa mais deles depois, mas ele tem que ser descartado. É a única maneira para desvendar o anonimato. A única maneira é se esse resíduo do setup, essas chaves produzidas no setup, não forem descartadas, elas podem ser utilizadas para desfazer o anonimato de tudo. Então, olha lá. Mina Protocol. Só que Mina Protocol, você viu lá os nodes para poder fazer os ZK Snarks do Mina Protocol? As máquinas são mó parruda, não dá para fazer no celular. Os caras falam, você poderia ter o blockchain armazenado no seu celular porque tem 128K, 512K, não lembro também, mas é minúsculo, é isso aí, é minúsculo. Mas cara, para poder fazer o troço, você precisa de um baita de um servidor. Porque senão, só pra processar os ZK Snarks do negócio. Umas baita máquinas. A especificação das máquinas que fazem o processamento das provas. É bizarro. Agora, se o IDEM 3 com o Circon 3 mais as bibliotecas que os super otimizadas que os caras dizem ter feito estiverem realmente funcionando, a gente vai ter um divisor de águas pro nosso
nosso mercado de Zero Knowledge Proofs. E aí, meu amigo, a gente vai começar a ter de novo um monte de inovação no, um monte de inovação em celular vindo aí pela frente com blockchain. Aguardem, aguardem, tá muito perto. Tá muito perto. Bom, vamos falar do Meta rapidinho. Já falei um monte aqui, né, de coisa. Já comentamos um monte de coisa aqui hoje. Minha pauta não tá nem no começo ainda. Deus do céu. Nossa, Fábio, agora que eu vi, mano. Que isso? Usou um Snarks porque o Martin acabou com todos os Starks. Não, mas o Stark tá de volta. Starks estão de volta. Estão de volta. Né? Vamos falar do Meta. Cara, o Meta tá discutindo a criação de tokens, mas não é cripto. Moedinha de Facebook. Pra entregar na mão das pessoas. No metaverso deles. Tokens. Mentirinha, tem um apelido. Duckbucks. Creia. Creia. Ah, isso é piada, né? Aqui merece. Aqui merece. Caras internamente estão brincando, dizendo que o nome da moedinha dos caras é o Zuckbucks. Já é. Já era, né? Na verdade. E que ela já está em desenvolvimento avançado. Aí saiu no Financial Times. Eu tentei acessar o documento do Financial Times, só que como eu não assino, vou mostrar pra vocês. Aqui eu fico taxado. Fico taxado. Quem quiser aí, dá o link na tela. Quem assinar... Aí o SecBR deve assinar? Então acessa direto aí. Financial Times vê direto todas as informações. Né? Mas então, a Meta tá criando aí o Zuckbucks. Dizem que tá no início, mas, cara, tá andando, né? Olha o Facebook, né? Acho válido. Inclusive, enviando currículo pro Meta. Pois é. Ah, SecBR tem conta vitalícia, não. Financial Times, né? Na verdade, o Financial Times pergunta pra eles antes se pode publicar ou não, né? Passa por eles antes. Tem um crivo. Vamos falar censura. Tem um crivo ali dos caras lá, né? Então, a gente sabe que o metaverso é fechado. A gente sabe que você não vai ter só código. Pra implementar, você tem que pedir permissão. Os caras já criaram, já tá no CoinMarketCap. Você tá me zoando. Não é possível. Não é possível. Pô, não, pessoal, não perde tempo. Tá. É antiga? Duckbucks? Não tô vendo aqui a data. Tem Duckbucks.cash. Vamos ver pelo smart contract qual é que é? Ah, é véia, ó. Porra, mano, é véia. Vamos pegar a primeira transação. Mais de 1000 dias, 3 anos, cara. E agora que volta o nome do bagulho, já tem Z-Bucks, cara. Você vai ver essa porcaria aqui começar a ser pampada nos próximos dias. A última transferência faz quase 1 ano. Z-Bucks. Mas vai começar a andar. Eu não duvido, o mercado é muito insano. Nosso mercado não tem juízo nenhum. Mas, ah... Né? Pelo amor, cara. Minha nossa senhora, Zuckbucks. Então, guardem esse nome. Nosso mercado não tem juízo nenhum. A gente que vai fazer pump dump com essa desgraça sem sentido nenhum. O criador não deve nem saber que o Facebook ou que o Financial Times lançou alguma coisa e passou o nome de Zuckbucks, cara. Nossa, mano. É brincadeira, mano. Já vão criar Baby Meta Zuckbucks. Hino. Pois é. Eu não sei como que não tem ainda. Zuckbucks Hino. É já, né? Olha lá,
O King, olha quem tá de olho aí no chat, King. Olha quem tá de olho no chat aí, King. Não comprem essa besteira, não é isso? Não comprem. Obrigado, Sec, obrigado. Põe juízo na cabeça da galera aí que o bicho pega, mano. Porra, pelo amor, né? Palhaçada. Bom, já vimos então palhaçada do Meta, que vai criar a moedinha de brincadeira deles lá pra dentro da plataforma dos caras, que nem criptomoeda é, uma moedinha aparentemente centralizada. Axie Infinity, que perdeu aí mais de 600 milhões de dólares recentemente num hack lá na Bridge, na Ronin, e tá fora do ar ainda. Não tem previsão de voltar tão cedo. Elas estão resolvendo e a parada parece que não é simples resolver lá. Mas, eles foram correr pro mercado e levantaram aí um round de 150 milhões de dólares para devolver pelo menos parte dos fundos perdidos. Agora a pergunta que eu tenho é a seguinte. Eles perderam mais de 600. 600 e uma paulada. Levantaram 150. Se levantaram 150, é porque o resto era deles? E sabe o que acontece, Nak? Olha com quem eles levantaram a grana. Eles levantaram a grana com a Binance, com a A13... Cara, tem a lista aqui, ó. Com a 16, Animoca. O round tá sendo liderado pela Binance. Tem aí Animoca, A16, a Paradigm, a Axel. Eu vou te falar que esses caras não estão no mercado pra serem bonzinhos. Não é o público falando, toma a grana. Você acha que dá confiança? Do Anderson Horowitz. Porque o que acontece? Tudo que esses caras colocam a mão é para pegar uma porcentagem monstruosa. Eu acho que eles podem ter chegado lá desesperado, falaram, olha, tem um monte de grana que perdeu lá, era nossa. Mas pagar os usuários. Né? E era 150. O cara deve ter falado, tá bom. Você vai vender sua alma para o capeta. É que sim, Phoenix, agora você tem dono. Vocês acham? Ô, Sky Mavis, você achava que você era dono do Axie Infinity, agora os donos somos nós. Nozes. Sua alma é minha. E olha só quem tem a alma da Sky Mavis agora. Binance, Animoca, A16, Paradigm e Axel. Caras não dão pontos em nós. Fez um pacto com o diabão, cara. Fez um pacto com o diabão. Então, é assim, você pode esperar que os projetos vão cada vez mais pensar aí na lucratividade ao invés de pensar na usabilidade. Porque a gente sabe que quem joga Axie Infinity, sabe, quem joga Axie Infinity sabe o que eu tô falando. A usabilidade, cara, é horrível. É horrível. A gente falou disso no painel ontem. A usabilidade é horrível. Ele é focado. Tudo que foi construído ao redor do token, que inicialmente era só um token, era só um NFT, tudo que foi construído ao redor disso é única e exclusivamente pensando no economics, não é pensando na jogabilidade, não é pensando na usabilidade, na experiência, na jornada do jogador. O hacker, ainda estão com a esperança do hacker começar a devolver. Quando teve o hack da Poly Network, o hacker, ele passou grande parte dos fundos pela Tornado, mas ele devolveu depois, mesmo tendo passado pela Tornado, ele devolveu. É lógico que a galera adora jogar. A galera... Mas, o King, pra fazer dinheiro, você tem que ficar escravo. É uma galera que se escraviza
no jogo por merreca. Por merreca. Porque dá dinheiro. Dá dinheiro. A galera nas Filipinas, na Indonésia, resolveram a vida durante o problema da pandemia jogando X-Infinity, cara. Mas é um jogo. Quem entrou lá atrás conseguiu continuar. Pra entrar depois, né? Foram criados, inclusive, os Academies, porque quem tinha tá alugando, ganhando dinheiro com aluguel, inclusive, e cobrando uma taxinha lá. Mas não é uma coisa que a pessoa vive bem. A pessoa fica escravizada. O jogo é chato. É repetitivo. Não tem o desafio. O desafio é você comprar o pão, cara. É você conseguir levantar o dinheiro pra comprar pão. Se você faz qualquer outra coisa na sua vida, você não quer nada com isso. É, cara, assim... Opa, Raiva! Opa, Raiva! Vou lá de Portugal, tamo junto! Tá, rolou eventão ontem de NFT em Portugal também, né? Rolou eventão, cara, do Non-Fungible. Animal o evento. Ouvi falar que foi muito bom em Portugal o evento. Fungible. Merreca quanto? Porque merreca pra mim é no Sarutobi, que a pessoa joga por um bom tempo e ganha 100 satoshis. Ô, Tuco, assim... Vai ganhar, assim, jogando um mês inteiro dedicado no jogo. Sei lá, eu ouvi falar. Ó lá, ó. Os caras estavam fazendo coisa de R$1.000, R$1.500. R$1.000, R$1.500, que eu ouvi falar. O cara dedicado. Ó, o Hakas falou, se jogar uma hora por dia, $40 no mês. Paga umas pizzas, né? Paga um rolezinho. Dependendo do rank ainda, né, Bira? Ó. Cara. Ó, é que você tá ganhando menos de $100 no mês. Então. Mas por quê? Chegou a 5K de reais no mês? No boom! E aí comprova muito a teoria de que o jogo dependia de novos entrantes, só que os novos entrantes popularam demais o jogo, se desgastou, se diluiu, né? A casa, R$1.500 no mês gastando 1h30 por dia, eu não sei se era 1h30 por dia que a galera tava jogando pra ganhar R$1.500, não. Eu acho que era bem mais. Eu tava vendo umas reclamações da galera falando, cara, passo o dia inteiro nisso aqui, E tá dando R$1.500 por mês. Alguma coisa assim. Eu vi em fórum, né? Eu não jogo X-Infinity. Eu não jogo. Mas, putz, cara. Ó, o Renato falou, ó, acho que só pra quem tem nível alto. E nível mediano não consegue tirar isso nem ferrando. É, eu acho que foi-se a época do X. E assim... Tem novos entrantes e pirâmide. É, né, nessa pegada, assim, sabe? Não é falando que é pirâmide, mas dependia muito de movimentação, de pump, de muita gente e tal. Né? Agora estão falando que não é pra ganhar dinheiro, né, Rakaz? É, concordo contigo. E aí o que acontece? Ganharam muito dinheiro. Mas esse dinheiro não foi investido na jogabilidade. As pessoas se escravizaram no Exim. Por um jogo que é ruim. Se parar pra analisar. Em joga, quem é gamer, olha pro Exim Infinity e fala, meu amigo, eu vou jogar Candy Crush. Eu vou jogar Candy Crush, que é mais divertido do que jogar Exim Infinity. Ah, mas não paga nada. Pô, porque paga tem que ser ruim? Não tinha que ser o contrário? O jogo pagar e ser muito legal. Mas não. Por que isso acontece? Foi discutido no nosso painel ontem. Porque quem veio para esse mercado claramente veio com a cabeça de economy first,
Economy First. É, jogabilidade depois. Ao invés de quem pensa no game, pensa na comunidade, na jogabilidade, no que ele vai. Como que o usuário vai gastar o tempo dele jogando? É um cara competitivo? É um cara que é só casual, quer passar o tempo? Como que faz? Oh, o King falou, olha, o cara, um maluco com time forte no X, tá tirando 14 conto por dia, ganhando 10 games no PVP. Isso dá R$420, jogando de domingo a domingo. Tu vira escravo. Pois é. Então, assim, é isso que é difícil, saca? Então, agora, o X Infinity vendeu a alma. Vendeu a alma. Quem perdeu dinheiro vai conseguir recuperar? Provavelmente vai ter seus tokens de volta. Quem perdeu, provavelmente vai ter token de volta. Quem perdeu o token lá na Bridge vai ter seus tokens de volta, porque os fundos. Mas os caras não fazem à toa. VC quer lucro. VC quer ver dinheiro de volta. Se eles colocaram 150 milhões, é normal esses VCs quererem tirar 8x. Em 2 anos. Normal. Ah, é 8x na tese pra 2 anos. Pelo menos. Pelo menos. Não, o cara nem olha pra tua cara. O cara não olhar pra tua cara e falar, cara, eu vou tirar 8x em 2 anos do que eu tô colocando. O cara nem olha pra tua cara. Então os caras. Imagina, aí tava numa situação, porque quem tava na situação sensível. Era a galera do X. Quem tá vulnerável? A galera do X. Então os caras devem ter feito algumas fortíssimas concessões aqui. Então assim, não é que eu tô sendo pessimista. Mas eu acho que o futuro do X, ele já não tava claro. Agora pra mim, a única coisa que se delineou com mais clareza é de que ele vai ter que retornar lucro mais rápido. Vai ter que retornar lucro mais rápido. Por causa dos VCs. Que vão controlar grandiosíssima parte da Sky Mavis neste momento. Então, Tuco, ó, o X está em transição porque vai vir o Origins. Teoricamente, se a galera tá acreditando no futuro, o valor tinha que ter sido pampado, não caído, né? Teoricamente, pelo que a gente vê normal acontecendo no mercado. Você acha que isso mancha o mercado de GameFi? Eu acho que o mercado de GameFi já está manchado, King. Isso foi meio que... quase foi consenso de que o mercado de GameFi está manchado... Por causa dos maus players e por causa dos maus jogos que escravizaram os usuários na parte econômica e tão pouco se lixando para jogabilidade, para o momento de lazer das pessoas. Então, está sendo muito mal visto. Vai ter que se recuperar. Eu acho que é uma fase de transição. Alguém escreveu aí, eu vi que é uma fase de transição. Eu concordo que é uma fase de transição. Eu só acho que não precisava ter sido tão doloroso. Tá? É, vamos ver, cara. Tem que esperar, né? Olha lá, até o mercado de Tibia tá melhor pra um gamer do que Axie. Os bro que jogava X e voltaram tudo pra Tibia. Minha nossa, Lucas. Caraca, Nak. Pra ver como a coisa tá feia, mano. Pra ver como a coisa tá feia. Então, tem que aguardar os caras. Tem que aguardar os caras e ver. Porque neste momento, o futuro está incerto e tenebroso para o mercado gamer como um todo, porque ele está destruído. Em geral. Né?
em geral. E aí, pra quem entra no mercado de gaming agora? Pra quem entra? Ah, quero entrar no mercado de gaming agora. Você vai comprar o quê? Um Star Atlas? Você tem dinheiro pra comprar um Star Atlas? Cadê o Star Atlas rodando? Multimilionários têm Star Atlas. Fiquei sabendo aí que quem tem Star Atlas tem Bored Ape. Né? Deve ser a mesma relação. Né? Deve ser a mesma relação. Quem tem Mutant Ape tava jogando X-Infinity, né? Desculpa o bullying aí. Desculpa, Snyder, desculpa, eu lembrei de você. Lembrei de você, desculpa aí. Né? E aí? Star Atlas, cara. Olha os preços dos NFTs do Star Atlas. Tem que ser milionário pra poder jogar um jogo legal? Star Atlas nem tem jogo? E eu não tenho absolutamente nada contra você fazer um pré-lançamento. Tenho nada contra você fazer um pré-lançamento. Nada contra. Eu acho que, inclusive, o mundo cripto abriu a oportunidade de você fazer um pré-lançamento. Mas a gente está desenvolvendo coisas só para quem é multimilionário ou a gente está desenvolvendo coisas para que todo mundo possa participar? A gente está dizendo que a gente vai fazer o onboarding de 7 bilhões de pessoas no Web3, como? E tudo que está sendo criado no Web3 é só para multimilionário. Não é? Quantos grandes projetos que estão indo para a Web3 que é para as pessoas comuns, que estão focadas nas pessoas comuns e não só nos multimilionários, nos caras que têm Bored Ape? Pois é. Ó, fiscais de nave barata. É, Bira, vai lá e dá 15 dó numa nave lá para ver quantas naves tu pega. Você vai pegar aquela nave, se pegar, pega aquela nave de transporte de lixo. A gente passou pelo Star Atlas aqui uns dias. Eu não sei hoje, faz um tempão que a gente não entra, né? No Star Atlas. Mas lembra, a gente entrou no Star Atlas. A gente foi ver o Star Atlas. Os valores das naves lá e os tipos de naves que elas estavam colocando. Né? Pois é. De games de $30, $50 já tá restringindo. Já tá restringindo. E aí chega o Candy Crush, faz free to play, pega um Valorant, Counter Strike, cara, qualquer coisa, cara. Um free to play aí, o Fortnite, PUBG. Pega New World, pra quem gosta de MMORPG. Porra, mano. Né? A galera se diverte. Você gasta dinheiro se você quiser. E o item que você vai comprar não vai influenciar na sua jogabilidade. É só um item cosmético. Né? É só um item cosmético. Não influencia. Você não tem vantagem. Não interfere na integridade do jogo o fato de você gastar dinheiro com o jogo. Você continua competitivo, impede igualdade com quem não está gastando nada. Esse tipo de jogo faz o onboarding de um monte de gente. Enquanto que a galera que só pensa no economics first, não dá. Eu acho que o Mir 4... Mir 4, Mira, sei lá, a galera chama de tudo, né? Eu acho que ele veio com uma proposta mais interessante dentro desse mundo, mas ainda não é perfeita. Eu acho que ainda não é ele. Acho que ainda falta. Eu acho que ainda falta a galera começar a pensar no mundo de blockchain para games, pensando ainda na usabilidade, portabilidade, as coisas, e a galera não tá fazendo isso.
né? Criação de marketplaces para mercado secundário, as coisas. Tá. Não, a galera é... Então, ele é free to play, mas você não avança se você não botar dinheiro. Não, ele é pay to win, isso. É pay to win, isso. Ele é free to play até a página 2. Mas você tem que pôr dinheiro para conseguir evoluir. Então, o dinheiro que você coloca no jogo afeta a integridade. Afeta a integridade. Ele muda a maneira. É, o dinheiro que você coloca, você... É, ele afeta diretamente a integridade. Ah, eu não sei se é pouca gente coloca dinheiro no Mir, não, cara. Eu acho que mó galera acaba botando dinheiro no Mir. Sei lá, eu tenho a impressão pelo streamer que eu vejo. É que streamer tudo bota grana, né? Pra ir rápido, né? É. Bom, vamos continuar. Então, Axie Infinity, almas vendidas. Tadinho do Axie. Tadinho do Zé. Tadinho. Essa informação aqui é legal, ó. É só informação, é ilustrativa. Ilustrativa. Mas 20% dos mineradores de Bitcoin são empresas que estão são de capital aberto. Tá? Informação ilustrativa, só. A gente já tinha visto esse número antes. Esse número não é novo pra gente. Mas saiu um novo estudo aí, novos relatórios mostrando que 20% desse hash, é 19%, é 20% moral, né? São empresas de capital aberto e que eles participam do mercado uma porcentagem relativamente grande. Olha só o número. Eles estão... Ó, a Core Scientific, ela tá com 8.2 exahash do total de 200 exahash do Bitcoin total. E aí esse gráfico, eu vou deixar o QR Code aqui, caso vocês queiram ver a informação. Esse gráfico traz a porcentagem de cada um e quanto que ele está colaborando no mercado total, no hash rate total do Bitcoin. Então a Core Scientific do 8.2, a Riot 3.9, Marathon 3.8, prometendo aumentar aí. Né? Quem é que... Um deles aí prometeu aumentar 500% esse ano. É muita coisa. Muita coisa. Vamos ver. Informações interessantes. Mais informações interessantes. Bem pulverizado. Pois é. Eu acho bem pulverizado. E a única informação que... Tá aqui no relatório. Tem que desbloquear. É que eu não desbloqueei aqui. Mas tá... É uma informação que aí é a parte que eu já não gosto tanto. Embora esteja bastante pulverizado, os Estados Unidos conseguiu abarcar coisa de 42% de todo o hash rate global. Tá? Tá na casa de 42%. Então aquela concentração que existia na China, 60% na China, nos Estados Unidos hoje a gente tá na coisa de 42%. Nos Estados Unidos. Então, a gente viu que houve a migração e concentração nenhuma é boa. Concentração nenhuma é boa. Né? É melhor 42 do que 60? Pô, sem sombra de dúvidas. É melhor 42 do que 60. Oh, sem dúvida nenhuma. Mas esse número parece que tende a aumentar nos Estados Unidos e é uma coisa pra gente ficar muito de olho. É, mas perdeu. Perdeu. Tá na alta histórica. Realmente tá na alta histórica. Melhor nos Estados Unidos do que na China. Eu concordo com esse aspecto. Concordo. Concordo mesmo. Bom, passando então, falando do Terra, né? Olha lá. É, MicroStrategy aí fazendo compra de 5 mil... Desculpa. O Terra comprando 5 mil bitcoins quando bateu 45k.
Aí, o que, que foi que me interessou? Agora eles têm na casa de 35.768 bitcoins. Fazendo o cálculo, não chega naquele número que a gente estava vendo saindo na mídia, que é comprou 1, comprou 3, vai chegar a 10. Este número tá na casa de 1.5 bi. Ou seja, para 3 tá na metade do caminho, certo? E aí, o melhor de tudo. A partir deste post, nós chegamos na wallet dos caras. E eu achei isso maravilhoso, porque a carteira deles agora é pública. Essa informação que eu falei que estava faltando para a gente poder acompanhar o progresso da wallet dos caras, agora a gente pode acompanhar. Porque a gente não sabia, falava, tô comprando. Pô, tá comprando, mas tá guardando aonde? Então, agora tem informação da wallet dos caras. Ah, ó, o King de las Duas mandou aí também. Obrigado, King. É, tava na pauta essa hoje. Então, eu acho que é muito legal a gente poder olhar literalmente a wallet oficial dos caras, que tá tagueada, está mapeada como a wallet da Luna. E é este endereço que tá na tela. Quem quiser acessar essa página, o link tá aí no QR Code. E mostrou todo o progresso de compra de Bitcoin pelo pessoal do Terra Blockchain. Justamente com a ideia de fazer reserva junto com a Luna para manter a estabilidade da moeda através de uma tractana tecnológica de queima, venda e compra para ajudar a manter a estabilidade da moeda. Então não é só mais Luna que faz a reserva para manter a paridade, para manter a estabilidade do token TUSD, Terra, mas também o Bitcoin através de uma tractana tecnológica dos caras lá para fazer compras e vendas aí e manter o valor equilibrado. E aí é interessante, cara, já tem 1.59 bilhões de dólares, 1.55, caiu um pouquinho, 1.55 bilhões de dólares, caiu o valor porque caiu o Bitcoin, não a quantidade de Bitcoin, né? Então a quantidade de Bitcoin continua estável, cai o valor do Bitcoin. Aqui. Eles querem chegar a 10 bilhões de dólares. Então, assim, eu acho interessante. Eu sempre falei aqui que eu acho que a forma é maluca, a forma como o Luna trabalha. Por quê? Pelas pessoas acreditarem que aquilo tem valor. Mas se estabeleceu um valor no mercado, está sendo utilizado esse valor. Sentimento de valor no mercado da Luna está sendo utilizado para manter estável. E aí o cara virou e falou: mano, eu vou utilizar Bitcoin também para lastrear a moeda. Tá fazendo compra. Então, aqueles números lá de A3, não chegou a 3 ainda. Aqui tá claro. A não ser que haja uma outra wallet escondida. E aparentemente não tem. Eu cacei. Não encontrei. Né? Se pegar esse case, o Bitcoin vai ficar cada vez mais escasso. Concordo contigo, André Julião. Porque eles vão ficar alocados como collateral para projetos, como o Hal Finney fez a previsão lá no passado. É, eu acho legal esse projeto, eu acho legal a forma como trabalha, e eu acho também que as stablecoins algorítmicas tem muito mais chance de sucesso no futuro do que as stablecoins tradicionais, que tem o seu lastro baseado em dinheiro fiduciário, títulos de governos, papéis comerciais de empresas espalhadas pelo mundo, né? Então tá aí, eu queria compartilhar com vocês mesmo esse gráfico e esse link maravilhoso pra gente poder acompanhar aqui a progressão das aquisições de Bitcoin dos caras e saber se eles têm esses Bitcoins na wallet ou não. Agora, quem tem o poder dessa wallet? Diz ser uma wallet multi-assinada que está em controle da galera
deles lá da LFG, isso. É a LFG que tem o controle. Luna LFG que tem controle dessa wallet. Através de um sistema multi-assinado. Os caras querem garantir aí que os fundos não vão ser roubados. Agora, quer ver uma coisa interessante? É muito raro a gente estar roubo em wallets multi-assinadas de Bitcoin. É muito raro. Agora, no DeFi, com falha de gerenciamento de chave, você escuta o tempo todo. Mas um roubo grande de Bitcoins no sistema de wallets multi-sig do Bitcoin, eu não escuto falar. Ela funciona super bem. Eu não tenho certeza. Eu ouvi falar que era multi-assinada. Eu não sei se é multi-sig. Eu não montei nenhuma multi-sig com BC1Q, cara. Eu não sei se dá. Se não for multi-sig, é uma wallet só. Aí uma pessoa só é dono dessa wallet, dessa chave. Mas eu ouvi falar, eu tinha lido em algum lugar, que era uma wallet... Aliás, não vi agora. Eu tinha visto lá atrás que era uma wallet multi-sig. Eles tinham falado que tinham guardado. Mas eu nunca criei uma wallet multisig na Segwit. Eu não sei se ela começa por BC1Q. Eu não vi essa wallet. Não tenho ideia. Gostaria. Tuco, cria uma aí agora. Cria uma multisig aí agora. Cria já pra gente. Vamos descobrir já. Eu acho que pode ser. Eu acho que pode ser. Antigamente a gente tinha as wallets multisig que começavam todas por 3. Mas aí as P2SH, que são Segwit, também começam por 3 agora, né? Então não tem mais essa diferenciação. Se olha uma wallet que começa com 3, ela pode ser Segwit também. Ela pode ser uma P2SH. Buenos, Nodley! Buenos, buenos, buenos. Bem-vindo aí, meu caro. Não sei, eu nunca criei uma multisig BC, iniciando por BC1. Não sei. Tô crendo que sim. Ah, concordo. Concordo, King. Por motivos emocionais, o cara vai dar uma alfaçada. Ou faz caca com os fundos. Mas eu não sei, cara. Os caras estão fazendo um trabalho interessante. Eu acho... Espero que eles tenham tomado os cuidados necessários, não cometa o erro primário de manter 1,5 bilhões de dólares em Bitcoin, 35.767,98 bitcoins em uma wallet que uma só pessoa tenha acesso à chave privada. Não quero acreditar que eles fizeram isso. Não acredito que eles fizeram isso. Porque, meu amigo, é ser primário demais se fizeram. Primário demais. Fizeram isso, vai ser hackeado. Vai ser hackeado. Vai perder. Por quê? Porque é óbvio que não é o CEO que vai ficar assinando. E essa chave vai ficar passando de pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Né? Aí daqui a pouco o cara vai lá e fala, pô, mano, 1.5 bi? Ah, eu sozinho tenho a chave de 1.5 bi? Amanhã o cara já sumiu com essa grana, né? Então assim, pelo fato até de não ter acontecido ainda, né? Não ter acontecido ainda, que seria um rug pull de um tamanho considerável, né? Pode não ter acontecido ainda. Eu acho que é uma carteira multi. Tá? E aí é legal que dá pra ver os históricos, né? Todas as movimentações aqui. Legal, tá aí na mão. Tá aí na mão. Rodrigues Costa Neto, tipo, como as transações são tudo públicas, como alguém que supostamente roubasse isso, como essa pessoa poderia liquidar? Rodrigues, assim, se você considerar que por mais que o banco seja público, você sabe que você tem o dinheiro guardado lá, você não precisa liquidar 1,5 bilhões.
O cara pode ter uma vida de marajá, poder viver muito bem o resto da vida, pegando de pouquinho em pouquinho, passando por mixer, tentando esconder os traços e fazendo compras pequenas. O cara tentar liquidar 1.5, eu acho que tem um problema de liquidez aí muito grande. Mas se o cara que rouba 1.5 bi e fala, isso aqui é meu banco, aí de vez em quando ele vai lá e vai ficar fazendo de pouquinho em pouquinho pra viver, o cara vive ele, a próxima geração, as outras todas gerações e vai ficar, cara. Né? Então eu acho que o cara que rouba uma quantidade dessa, tenta, a impressão que eu tenho é que não tentaria liquidar tudo. Na minha cabeça não faz nem sentido. Né? Isso, exatamente, André Julião. O ponto máximo que o André Julião colocou é justamente o que mais me atraiu nessa informação aqui. O fato dessa wallet estar pública é que você pode acompanhar diariamente, de hora em hora, se você quiser, como por exemplo aqui, houveram algumas compras e algumas liquidações. A todo momento, se o collateral tá lá. E olha se o collateral tá lá. Né? É uma reserva, né? É um mecanismo para controlar o preço além do ST Luna. É que não deixa de ser um collateral. Por isso que tem bastante. Para ele poder ajustar esse balanço e não depender só do Luna. Ele vai fazer essa traquitana tecnológica de compra e venda automatizada para, juntamente com a Luna, manter o valor da UST. Não é TUSD, né? TUSD é True USD. É UST. E aí, cara, você fica lá olhando. Que nem aqui, ó. Dá pra ver, ó. Teve aquisição? Teve venda também. Um pouquinho aqui, ó. Que seja um pouquinho. Né? Tipo um whale alert, né? No Twitter. Eu acho que vai surgir. Acho que é questão de tempo. Vai surgir. E a galera vai ficar olhando. E aí você olha lá. Collateral do Fed. Impressora HP ligada no 220. Collateral da Tether. Diz que tem papéis comerciais de empresas aí. Que são segredo de negócio. Por isso que eles não liberam o nome. Pode ser de origem discutível. Pode ser de origem discutível. A gente não sabe. Mas diz que tem collateral. Diz que tem. A diferença é que aqui você olha. Você fala, os caras têm. Tem. Tá lá. Essa wallet é minha. Deles, né? Não minha. Deles. A wallet é minha. Vê aí e acompanha. Tá aqui, cara. É o que a gente tem de Bitcoin. O que a gente tem de Bitcoin tá aí. Eu venho aqui há meses falando. Há meses querendo achar essa wallet. E, né, vocês acompanham, eu tô querendo ver essa wallet há meses. Tá aí, ó. Maravilhosa a wallet pra gente acompanhar. Né? Então tá aí a informação. Ledger. A Ledger lançou, então, a nova wallet agora. Oficialmente, Ledger Nano S. A wallet de reserva de Luna pra converter o ST e comprar Bitcoin também é pública, né? A wallet Terra também é pública. Essa é pública, essa eu já sabia que era. Então, a de UST e Luna, pra mim, eu não me preocupava tanto. Eu tava na cola querendo achar a wallet Bitcoin deles. O fundo da reserva Bitcoin deles. Apareceu a Margarida. Apareceu agora, mano. Agora a gente vai guardar esse endereço aí e vamos ficar de olho. Isso é a melhor parte, cara. Isso traz confiança. Esse tipo de transparência traz confiança. O cara não precisa mentir. Tem reserva? Tem, tá lá. Tá mantendo o valor porque ele tem o collateral. Ele tem o valor que garante a estabilidade da moeda. A quantidade de moedas emitidas. Tá lá a reserva. Isso era importantíssimo. A gente não tinha informação. Agora temos. Então a Ledger.
Ledger lança... Essa aqui foi muito badaras, ó. A Ledger lança um hardware novo focado em NFT. Wallet Nano S Plus. Aí teve gente que me mandou mensagem. Então, what the fuck? What the fuck? E aí eu recebi mensagens perguntando, nossa, Ed, você viu essa nova wallet da Ledger, que agora é focada em NFT? Eu falei, mas peraí, como assim? Como assim? NFTs na minha wallet desde sempre. Você tem um endereço Ethereum, você tem uma wallet para NFTs, né? Why? Aí eu fui atrás para descobrir what the hell essa história dessa wallet NFT dos caras. Sabe o que que é? É uma atualização na Ledger Live. Quando você entra no seu endereço Ethereum, aparece lá tokens. Coleções. Aí ele listaria as coleções de NFTs que você tem, mas é na Ledger Live, é no aplicativo, não é a wallet. A wallet continua fazendo a mesma coisa. Isso aqui não mudou nada. Nada. Aí fui fuçar, fui atualizar a Ledger Live, fui descobrir que raios que era essa tranqueira focada em NFT dos caras. Aí atualizei, abri e falei, mas cadê os NFTs? Aí entrei na wallet Ethereum. Deixa eu ver meus NFTs na wallet Ethereum, porque eu tenho alguns NFTs no Ethereum. Eu tenho. Cadê? Só mostrou meu endereço ENS. Cadê meu NFT? Porra! Cadê você? Só mostrou o endereço edios.eth. Não tem meus domínios no Unstoppable Domain. Não tem aquela foto que eu fiz com a Miriam, com aquele NFT pra mostrar como fazer um NFT na época que a OpenSea só tinha Ethereum, não tinha Polygon ainda. Gastei rios de dinheiro. Na época foi $30. Não. Na época eu gastei $400 pro smart contract e $30 pra... ou $60 pra lançar o NFT. Aí fiz. Mostrei na live como que funcionava, né? Aí eu falei, beleza, então, deixa eu ver na Polygon, quero ver a galeria do bloco, então, na Ledger Live. E tá tudo na Polygon. Aí você entra no Matic, não tem. Na Matic, só mostra token, não mostra NFT. Meu amigo, os caras fazem a Ledger Live... uma atualização e botam na mídia um PR com lançamento falando, a Ledger lança uma hardware wallet Nano S Plus focada em NFT. Primeiro, não é. Segundo, é na Ledger Live, é no software. Terceiro, é uma porcaria. Não mostra todos os NFTs todos. Não mostre NFTs em outras redes. Não serve pra nada, cara. Ô badaras da parada. Mano, zoado. É só mídia. É só marketing. Que raiva. Aí, por falar em só marketing, sabe quem foi quem sofreu hack na parte de vendas e vazou todos os e-mails de clientes que adquiriram hardware wallet? A Trezor. Essa semana. Tiravam o sarro. Horrores da Ledger. A Ledger foi hackeada. Até mostrei aqui, eu achava até 2 dias atrás que o e-commerce da Ledger tinha sido hackeado. E aí eu fui descobrir que foi um hack na Shopify. Eles utilizam a Shopify para fazer o e-commerce. Que é só uma das maiores plataformas de e-commerce do mundo. Foi hackeada, na verdade. E agora, quem foi hackeado e vazou as contas de usuários que adquiriram Ledger com os dados dos usuários que adquiriram Ledger? A Trezor. Pois é.
Esses mesmo. E, cara, os caras fizeram tanto furdúncio quando a Ledger, ou o e-commerce da Ledger foi hackeada, eu fiquei até com dó da resposta. A internet não deixa quieto, né? A internet não deixa, mas não tem que deixar também, não. Tem que deixar. É pra hackear também, mas foi o e-commerce. Foi o e-commerce, mesma coisa. Hackear os dados do e-commerce. Os dados de mailing, os dados de compra. Do e-commerce da Trezor. Da lojinha. É isso que foi hackeado. Mesma coisa da Ledger. Pra você ver, se você não for hackeado ainda, você será. Então tenha o menor número de dados que você puder dos seus clientes. E aí, vai ser a mesma coisa. Tudo aquilo que os clientes da Ledger estão sofrendo com phishing, os da Trezor também vão sofrer. Eu esqueci de pegar a notícia. Eu vou compartilhar, eu vou caçar essa notícia de novo. Eu vi ontem, eu tava no evento, e eu vi essa notícia do hack da Trezor. Eu preciso achar. Não. Não vazou dado de quem comprou Ledger. A Trezor vazou dado de quem comprou Trezor. Deixa eu ver aqui. A gente acha isso rápido, vai. Eu quero confirmar só. Eu li isso ontem bem na diagonal. Espero que não tenha sido trollado. Esse aqui é o hack. Cara, aqui. Espero que eu não esteja passando uma informação errada. Eu vi isso aqui ontem. Vamos ver, na última semana. Dados do MailChimp. Será que é esse aqui? Deixa eu ver se é esse aqui, ó. Dois dias. É alguma coisa muito recente, tá? Vamos ver essa. Essa aqui é do dia 4. Vamos ver essa notícia aqui. MailChimp. Veterano de e-mail marketing plataforma confirmou que os hackers usaram uma ferramenta interna para roubar os dados de mais de 100 clientes. Os dados sendo usados para fazer ataques de phishing na maior parte de usuários de criptomoedas. A brecha foi confirmada pela press e tal. Aí, olha lá. Mesma coisa. Shopify foi roubada. Aqui foi da MailChimp, então. Roubaram os dados da galera que tinha Trezor através de um hack na MailChimp. Expôs e-mails de usuários que adquiriram, tá no mailing dos caras que adquiriram as moedas. Ó, 106 mil clientes. Né? Então tá aí. Nada como um dia atrás do outro. Link na tela. Caiu o link do... Eu falei que eu tinha visto na Diagonal, né? Vi ontem no evento na Diagonal. A galera que vende Trezor, mano, eles estão em todas as mídias agora. Não, o hack não é na Trezor, a Trezor é segura. Tem que ficar explicando, né? Mas os clientes vão receber, os clientes da Trezor vão receber phishing. Assim como o pessoal da Ledger recebe phishing. E o pior, né? A partir do momento que você tem um e-mail do cara, não é só phishing. Você sabe que as contas desse cara... se você tiver acesso às passwords desse cara, existe uma chance do cara utilizar o mesmo password em diversas plataformas diferentes. Porque esse cara tem cripto. Esse cara tem cripto. Você sabe que o dono daquele e-mail tem cripto. E aí, ó, quem não usa autenticação 2FA... meu amigo... Ó, Cadorinho, nesse caso tá fácil dificultar pros hackers. É só fazer a compra com e-mail diferente, usar cartão descartável e boas. Eu sei disso, Cadorinho. Você sabe disso, Cadorinho. A população em geral usa o mesmo e-mail e senha pra tudo. Né? É, os caras vão onde? Onde tem silo de informação. Foram no MailChimp. Assim como na Ledger, foram no Shopify. Hackearam o Shopify,
e pegar os dados de clientes da Ledger. Aqui, hackearam o MailChimp e pegaram os dados dos clientes da Trezor. Então não foi da lojinha da Trezor, mas foi os dados do MailChimp, do mailing de quem comprou Trezor, porque eles usam MailChimp. A minha senha é 12334. Não tem, tem problema? Não, não tem problema nenhum pro cara que vai roubar teu dinheiro. Eu acho que até ajuda, Kim. Ajuda bastante. Você deixar uma senha simples, ajuda bastante o hacker. Né? Vai ficar dificultando pro cara? Facilita a vida do cara, pô. Não, a senha não é forte. A senha é fraca, né? Tá ajudando o hacker. Problema nenhum. 1, 2, 3, 4, PIN. Pois é. Grita pro cara, pô, vai. Vai ficar complicando pro hacker. Né? Então, pra você ver como que funciona a vida, né? Aí voltando, vamos falar da Badaras, da Ledger. Então, eu tava tretando com a Ledger. Já tretei com a Trezor também. Já puxei a treta da Trezor. Mas, puxa, vamos falar da Ledger de novo. Então, o app é zoado. O app, a atualização da Ledger Live é zoada. Só mostra os seus NFTs no Ethereum. Não mostra os NFTs do bloco, por exemplo, que estão na Polygon, por exemplo. Porra. Brincada, né? Ó, o King. O King tá indo além do serviço que o Elber do WB400. É um serviço de fortalecimento de senha. É que nem quando você liga na Telecom, eles falam que estão mandando um reforço de sinal, né? Eu tô te mandando um reforço de sinal, como se isso existisse. Né? Reforço de sinal. É, ô King, pega, aproveita e pega o endereço e o CPF. Já dá aquela facilidade. Quem for facilita a vida do hacker. Entrega todos os dados e deixa uma senha fácil. Galera, pelo amor de Deus, né? Vocês sabem que eu tô sendo sarcástico. Espero que saibam que eu sou sarcástico ao extremo. Senhas devem ser extremamente complexas, não memorizáveis. Preferencialmente uma senha para cada serviço, utilizando um gerenciador de senhas aí de sua escolha, para garantir a qualidade da senha que você usa. Além disso, uso de 2FA. Pode ser um Google Authenticator, pode ser um Auth, pode ser qualquer coisa que gere um token de autenticação e não seja um SMS. Token de autenticação por SMS é uma fragilidade monstruosa. Muita gente perde dinheiro com isso. É muito fácil de fraudar o SMS como token de autenticação. Tá? Cuidem da sua grana. E terceiro, chave privada fica com você, não fica na exchange. Não vacilo. Beleza, vou usar o Google Fotos para guardar a seed, né, Túlio? Bate uma foto da seed e guarda no Google Fotos. Não faça isso, tá banido. Esse cara tá tudo banido. Atenção, olha a palhaçadinha aí, galera. Momento de falar sério. Chave privada. Tem que estar sob sua guarda, sua responsabilidade, com você, de preferência em metal, tá? Não, opcionalmente, uma hardware wallet. Por isso que a gente faz o sorteio de ledgers aqui. A gente já fez de Trezor, a gente faz de ledger agora. O sorteio que está aberto é de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Vai te dar, inclusive, NFTs, uma série super limitada. E já chegou, inclusive, vou buscar daqui a pouquinho, assim que fechar a live. O sorteio já está aberto, não deixe de pegar seu ticket. Não deixe de pegar o seu ticket. Informação sorteio no chat e pegue o seu ticket para o sorteio da Ledger. É só pegar. Só passar ali na lojinha e pegar. A inscrição para o sorteio, né, Alexei? Já tá lá. Você pegou, né? Pois é. Usem hard wallet, chega de hacker, não suporto mais essa desculpas. Olha a SEC dando uma dica. Nossa, essa aqui foi maravilhosa.
SecBR. Olha a SecBR dando uma dica pra você parar de encher o saco dos caras falando que foi hackeado. Porra, usa hardware wallet, cara. Para de me dar trabalho. Eu não aguento mais essa desculpa. Essa aí não cola mais. Ah, fui hackeado. Pô, usa uma hardware wallet aí, né? Toma vergonha nessa cara. Né? Pô. É, escuta a SEC, caramba. E pra finalizar... Cadê? Solana! Você pode... Ed, aproveita que vai pegar as Ledgers e já manda a minha. Eu mando. Você fez inscrição lá? É só fazer inscrição lá que eu mando. Faz inscrição no sorteio lá, eu vou mandar. Né? Fazer inscrição no sorteio. Não deixem de fazer inscrição no sorteio. Não vacilem. Eu já vou voltar na tela do sorteio lá, vou ver quantos pegaram o ticket. Vou ficar xingando todo mundo até a próxima quinta-feira. Bando de vacilão. Deixa passar a oportunidade e depois fica reclamando que não tem sorte na vida. É mais pra coisas que estão fazendo de graça. Não tem já... Né? Já tá lá, é só pegar o ticket. Caramba. Né? Olha só. Então, Solana, em parceria com OpenSea, abriu uma maneira de você fazer trade de NFTs da Solana na OpenSea. Mas tem dois pontos super negativos aqui. Eu fui lá olhar. Primeiro, se você já tem uma galeria, você não consegue ter uma galeria conjunta, um profile conjunto onde você tem seus NFTs na Polygon, Ethereum e na Solana ao mesmo tempo. Ou você tem um profile Solana e um profile... Aliás, o único modo de ter é um profile Solana e um profile Ethereum Polygon. Ethereum e Polygon, você consegue chavear e ver os NFTs... Você vê todos os NFTs que você tem lá juntos. Agora, se você tem um NFT na Solana, não vai mostrar na sua galeria. A galeria vai ter que ser uma galeria diferente, num profile diferente. Eu particularmente, achei bem triste. Fiquei chateado com isso. Primeiro ponto negativo. Segundo ponto negativo. Caramba, entrei na OpenSea, então vou mintar na OpenSea direto, porque agora tá sus. OpenSea tá com o serviço com a Solana, vou mintar. Não adianta trocar a rede, Jouzeira. Não dá pra trocar a rede. Você, pra se logar na rede da Solana, você tem que usar o app da Solana, que vai ter uma wallet totalmente diferente. E você não consegue entrar no seu profile que você já tem lá e vincular a wallet da Phantom, a wallet da Solana. Você não consegue vincular a wallet da Solana no mesmo profile que você já tem. Eu achei isso uma falha de lançamento monstruosa, cara. Na boa. Então são duas wallets, dois perfis diferentes, com seus NFTs todos separados. Não tem como juntar. Não, não teria que ter uma carteira própria. Teria só que quando você entra no seu profile, você poder listar e vincular a sua wallet Ethereum e a sua wallet Solana no mesmo profile. Já tem um profile. Você só vincula mais uma wallet no seu profile. Aí, beleza. Na hora que ele vai mostrar sua coleção, você entrando tanto pela Solana quanto pelo MetaMask, se o seu profile tem as duas wallets vinculadas, ele mostraria todos os NFTs. Simples assim. Mas não fizeram. Ou você entra com sua wallet Solana, ou você entra com a sua wallet MetaMask, Coinbase, o que for. E aí, cada uma vai mostrar os NFTs. Beleza. Então, beleza. Primeiro ponto negativo. Os perfis estão separados. Segundo ponto negativo. Quero dar uma mintada. Então, entrei com a minha wallet Phantom, Solana. Entrei. Beleza, loguei. Loguei com a Phantom. Agora que eu loguei com a Phantom, eu vou entrar lá no botão Create. E vou... Não tô logado com a Phantom. Tô logado na Solana.
É o login lá em cima, Solana Beta, lá em cima no canto. Falou, vou criar um NFT. Na hora que você vai lá, sobe a imagem. Fala quantos NFTs aí, tem rede. Aí você fala, oba, vou poder escolher a rede. Polygon, Ethereum ou Solana? Aí você clica, só tem Ethereum e Polygon. Não me pergunta como, porque eu não fiz. Não me pergunta como, porque eu não fiz. Eu não criei um NFT Polygon utilizando a wallet Solana. Mas eu devia ter feito. Eu vou fazer. Vai dar... Como que isso vai dar bom? Como que logado na wallet Solana você vai criar um NFT na rede Polygon? Não tem opção. Não tem a opção Solana. Não minta pra Solana. Eu quero ver como que ele vai mintar e botar na minha wallet. Como? Como? Só tem Ethereum e Polygon. Segunda falha. Terceira falha. Terceira falha. Não conecta se você estiver utilizando a hardware wallet conectada na Phantom. Se você usar a Phantom com a wallet da própria Phantom, sem a hardware wallet, ele entra e loga na OpenSea. Se você estiver utilizando a sua Ledger, o endereço da Ledger conectado na Phantom, não dá pra mintar na Solana. Não dá pra mintar na Solana. Vem tá mentindo, sim. Não minta pra Solana. Ah, porra, Balutinho. Eu vou. Tá. Mas não, cara. Não. Horrível. E aí, se você tem uma hardware wallet como esta, conectada na sua Phantom, ela não loga na OpenSea por nada. Ela não se conecta na hardware wallet pra pedir autorização pra assinar a paradinha lá pra você poder logar. Não vai, de jeito nenhum. Quem tem hardware wallet aí, usa Phantom, não vai. Então tem três falhas gigantescas que eu encontrei. A primeira, profile separado. Porra, é muito errado, cara. Isso é basics, né? Os caras não tem um cara de usabilidade lá. Pô, mano, uma empresa que levantou 300 milhões de dólares não tem um gerente de projeto. Que olhou e falou, ah, estamos integrando a nova. O que você precisa? Porra, no mínimo, o cara que já tem uma coleção, ele vai querer ver o que ele tem na coleção, tanto da Solana, quanto exibir na mesma coleção. Não dá. Não dá. Segundo, você conseguiu finalmente logar com a Solana, com a wallet Phantom, sem a hardware wallet. Aí você vai lá no Create. Só cria, só minta na Polygon e no Ethereum. Não minta na Solana. Terceiro, não loga com a hardware wallet. Ah, porra, mano, eu fiquei... Pô, vou te falar que tem uma coisa que me tirou do sério hoje de manhã quando eu tava testando. Eu devia ter tentado mintar. Eu ia tomar erro na cara, igual eu fiquei um tempão tentando logar com a hardware wallet. Fiquei um tempão tentando logar. Não foi. Você viu looks maior que OpenSea? Pelo amor de Deus, né, coach bêbado? Você tá de brincadeira comigo. Né? Tá banido. Pois é. O set de relayers do OpenSea subiu ou algo do gênero? Sei lá, cara. Deve ser um trouxa de caminho. Perdi o resto das mensagens. Giovanni, não precisava nem ter que tweetar, cara. Já não tem um profile. Dentro do seu profile, você vai lá e se loga com a outra wallet, porque ele só precisa ter o seu endereço de wallet pública. Vincula no seu profile que você tem a wallet Solana e que você tem a wallet do Ethereum, e você vai usar uma coleção só. Se você se logar por Solana ou por Ethereum, você teve o Merge account, já feito, e vai mostrar tudo no mesmo lugar. Porra! Não é complexo. Tô falando isso porque eu já fiz sistema com Merge account. Não é complexo.
Sistemas de login social. Então, faz um ou outro. Como que você vincula? Pô, cara, entra no profile do cara e pede pra logar de dentro do profile, vincular as outras contas. Você vai lá e vincula. Tá todo mundo acostumado a fazer isso. Você vai lá e se loga. Põe os outros logins que você quer, se loga lá. E beleza, ele puxa o wallet e vinculou. Pronto, é uma conta só com todos lá dentro. E é um problema? Não é um problema. Você botou pra vender um NFT Solana, ele já sabe que a rede é Solana. Na hora de pedir, ele vai pedir a conta Solana pra fazer. Ele já sabe de onde veio. Ele sabe onde tá. Ele sabe quem é o dono. Né? Minha nossa, o Thiago Sass acabou de trazer o touro centauro para a fauna do bloco. Temos... Nossa, Thiago. Mano. Obrigado. Mais um. Cadê meus aplausos aqui? Ó. Parabéns, porque eu adorei. Então temos aí, ó, baleia jabuti. Temos a baleia jabuti. Temos o macaco Shiba. Temos o multicórnio prateado. Temos o galopeira. Galopeira. E temos agora o touro centauro. Mano, na boa, a fauna do bloco tá ficando da hora, cara. A fauna do bloco tá ficando da hora. Na boa, temos mais uma então. Oficialmente chega pra fauna do bloco pelas mãos de Thiago Sass, o touro centauro. E veio pelo Elber. A ideia veio do Elber. Mas o reforço pra agora veio através do Thiago Sass. Vocês estão dividindo a ideia aí. O cara fixou o touro centauro, que veio pelo Elber, mais cedo. É criação do bloco. É criação pura do bloco. Morning Crypto by Dr. Muro. Pois é. Metaverso do bloco confirmado para 2023. Você ouviu primeiro aqui. Cara, o Blocoverso, a fauna do Blocoverso, tá melhor que Pokémon, cara. A galera fica aí com os macacos chateados, macaco entediado. É macaco mutante. O galopeira é animal ou fruta? A baleia jabuti é réptil? É peixe ou é mamífero? O touro centauro é o quê? O multicórnio prateado. E o macaco Shiba? Pô, cara, que presente que vocês trouxeram hoje, hein? O Elber e Thiago Sass, obrigado, agora é oficial. É oficial. Acabamos de adotar mais um membro para a fauna do bloco. Cada um pode ter um poder diferente, é fato. Pode ter galo que é mais pera do que galo, né? E pode ter pera que é mais galo do que pera, sei lá. Né? Porra, mano. É até card game disso, né? Ela pede pra trocar pra uma wallet que dê suporte. Entendi, Balotinho, entendi. Eu vou tentar depois. Aí eu trago feedback aí pra dar uma mentada na Solana pela Polygon, pela OpenSea. Se der pra fazer, a gente vai dar um jeito de fazer. Se der pra fazer, a gente vai dar um jeito de fazer. Mas que os caras deram mancada aí, são três falhas pra mim de projeto. São três falhas de projeto. Eu vou te contar, cara. O gerente de...
para uma empresa que levantou 300 milhões de dólares. Quem que é o gerente de projeto desses caras? Quem que é a equipe de usabilidade? Quem que é a equipe de growth? Porque os caras têm, com toda certeza, uma equipe de dev, pesquisa e desenvolvimento, a galera que desenvolve as coisas que vão para produção, e uma galera de growth. No mínimo, é o mínimo que eu espero de uma empresa que levantou 300 milhões, são pelo menos 3 squads com funções absolutamente distintas. Não é? Cada uma com seu product owner. Cada uma delas. No mínimo 3 squads. Um de pesquisa e desenvolvimento, P&D. Uma de desenvolvimento do produto. E uma de growth. Né? Cadê? Agora, você manda um e-mail pros caras e não te respondem. Por nada, né? Por nada. Cadê os product owners? Cadê os gerentes de produto? Não gerente de projeto. Gerente de produto da OpenSea. E deixa isso acontecer. Faz um lançamento tosqueira desse. Tá zoando, né? Vai mintar ao vivo? Não minta, hein? Nossa, Fábio, também fraca. Tá faltando Red Bull nesses trocadilhos de hoje aí de vocês. Na boa. Ah, né? Tá faltando Red Bull? Pois é, eu acho. Já foi melhor, né? Já foi melhor. É a tristeza. É a tristeza da OpenSea. A tristeza da Ledger. Do NFT da Ledger. É a tristeza... Tá, aqui eu tô aqui. É a tristeza da Meta. É toda essa tristeza de hoje. Aí dá nisso. Pois é, galera. Pois é. Então, pra animar, que eu sei que vocês estão muito tristes... eu vou tentar ajudar vocês, tá? Vou tentar ajudar vocês. Eu também tô muito triste agora, né? Mamba, fala, meu cara. Bem-vindo aí. Chegou na hora, né? Chegou na hora. E chegou na hora nos seus últimos minutos da hora. Últimos segundos, aliás. São 45 segundos, contador na tela. São os últimos instantes aí pra você... digitar Satoshitos no chat, 30 segundos. Quer participar do sorteio de Bitcoin de hoje? Satoshitos no chat. Touro Centauritos. Deep Weberitos. É o... Welberitos, né? Deep Welberitos. Então, passado o tempo, mandou Satoshitos, mandou. Não mandou, não mandou mais. Que rufem os tambores. Quem será o ganhador do Satoshitos? Galaxy 208. R235. Cadê? Mas já respondeu na hora! Não deu nem tempo de começar a contagem! Mas não deu nem tempo! Tava na lata, mano! Nossa, Rê! Mas mandou muito em cima, cara! Contagem, não deu nem tempo, mano! Não deu nem tempo! Minha nossa, Rê235, obrigado! Obrigado, tava esperto, hein? Tava ligeiraço! Ó, tô te mandando já os Satoshitos. Satoshis, né? Prove que não é um bot, Dêncio Galopira. Filme e mande no Discord. Não deu nem tempo, cara. Pela primeira vez a galera não teve tempo. A galera ficou tão atordoada que não teve tempo de mandar no chat o contador. Toma, os caras de sacanagem. Tome. Maravilha. Cadê aqui, ó? Deixa eu pegar o Satoshi. Sabe, né, que pra poder sacar o seu Satoshi,
É só utilizar uma wallet Lightning. Não acredite nas propostas mirabolantes. Parabéns, dos outros. Só na minha. 400% ninguém, de quintilhões por hora. Chat, tá ligado que é a laça do chat. Já vou mandar também os bloquitos. Cadê os bloquitos? Cadê? Oh, não abri a competição, né? Pera aí. Vou mandar os bloquitos aqui, já vou abrir. Acho isso uma baita falta de sacanagem. É direito do TET mandar a contagem regressiva. Era. Bem feito. O chat perdeu hoje, cara. Perdeu. Re235R estava ligeiraço. Lembre-se, 1000 sets para 137 octilhões. É. Então, por conta do lançamento aqui, eu já vou adicionar. A gente já viu Waves Cobadaras, né? Vamos fazer a variação da Solana. Vamos ver se esse lançamento em parceria com a OpenSea vai influenciar alguma coisa o valor da Solana para o próximo programa amanhã. Tá aberto, ó. Variação da Solana será positiva ou negativa no próximo programa amanhã. Rê, parabéns. Esteja entregue já seus satoshis. Já estão entregues também os seus bloquitos, tá? Falta de sacanagem, né? Quanta criatividade. Eu já, mil sats pra 137 octilhões. Eu não sei nem se esse número existe. Nossa, adorei a ideia do balotinho. Ideia do balotinho, tem que reproduzi-la. Tem que reproduzir. Fabillions. Billions and billions. Monte o FB400 que rende 400 fabillions por dia. A cada 4 horas. Tá na wallet. Beleza, já resgatou. Isso é bom. Foi ligeiro. Tá rápido. Já foi mesmo. Já vi aqui, já foi. Meu Deus, viu? Então, galera. Depois de tanta treta hoje. A gente viu o Waves foi pro chão. Metendo a culpa em todo mundo. A galera tá pá. A galera da Waves tá pá com essa história de não poder shortar o Waves. E ó, fique esperto, eu gosto da Waves, já disse que eu conheço o founder, eu gosto do projeto da Waves, mas... Partiu xingar muito no Twitter. Lembrem-se que existe histórico de mercado, não tô dizendo que é o caso deles, mas que existe histórico de mercado, quando as empresas querem proibir as empresas de shortar as ações e tal, pode ser que tenha uma coisa mais profunda acontecendo. Fiquem espertos com o mercado, tá? Então quem tem Waves, fica esperto, porque não é normal haver uma proposta para proibir as pessoas de venderem os ativos, tá? Não é comum, não é uma prática de mercado, e muito pelo contrário, existe histórico, existem momentos na história que empresas saíram xingando muito no Twitter, falando, todo mundo quer destruir meu projeto, é só não sei o quê, vou processar, quem tá shortando, tentando parar o short, depois algo deu de errado, então, assim, pode ser nada, mas fiquem espertos aí, tá? Fica atento, pode ser, algo de muito estranho está acontecendo naquele metaverso da Waves, algo de estranho está acontecendo, né? Partiu xingar muito no Twitter, isso, agora vamos todo mundo pro Twitter xingar muito no Twitter, né? Não, tô brincando, que mané xingar aqui, tá banido tudo. E não pode, o Tuca é bot não bane, né? Bot que bane a gente, bot vai banir o... Galera, então é isso. Aqui, obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua participação. Valeu aí por todos os follows, valeu pelos subs, valeu pelas suas mensagens. A gente se vê amanhã nesse mesmo canal, nesse mesmo bit horário. Tá? Cuidem, lembre-se que estamos numa pandemia.
Wizard, com seus investimentos. Como vocês. Até amanhã. Eu vou lá pegar as Ledger. Eu vou ser correndo agora lá pegar as Ledger, porque eu ainda tenho podcast pra gravar. Vou lá pegar a Ledger agora. A gente se vê amanhã, galera. Até mais e tchau.